Então, como eu disse, né, agradecer imensamente a disponibilidade do professor, doutor e pesquisador Elias de Melo Virgínio Filho, da CATIE Costa Rica. Vai falar um pouquinho para nós sobre a vasta experiência dele com cafeicultura, principalmente sistemas agroflorestais. O professor Elias, ele é doutor em educação, mestre em ciências agrárias e recursos naturais, com especialização em florestas, pelo Centro Agronômico Tropical de Pesquisa e Ensino, a CATIE, engenheiro florestal pela Universidade da Paraíba, e trabalha na divisão de pesquisa e desenvolvimento da CATIE, é coordenador do projeto de agrossilvicultura sustentável na Amazônia Equatoriana e coordenador do ensaio de longo prazo em sistemas agroflorestais com café. Então, já tive a oportunidade de estar com o professor em banca e conhecer um pouquinho do trabalho dele por meio de palestras e leitura de trabalhos publicados, então tenho certeza que hoje vai ser um dia muito rico para nós aqui de aprendizado. Então, muito obrigado, Elias, seja bem-vindo, né? E fica à vontade, nós estamos gravando aqui para depois ficar disponível no YouTube essa gravação, se você permitir também. Então, fica à vontade. Muito boa tarde a todos. Estão me escutando bem? Sim, dá para ouvir. Beleza. Excelente. Eu estou tratando de estar protegido com duas conexões aqui. Qualquer coisa a gente dá uma migrada aí. Estava tentando ligar minha câmera, mas por alguma razão não pude ativá-la, né? Então, vamos continuar assim para manter uma boa comunicação. E quero agradecer essa oportunidade de estar com vocês nesse final de semana e agradecendo à professora Anastácia, e estamos bastante motivados por essa aproximação que iniciou com a banca de mestrado do Paulo Leite, com o tema de influência dos níveis de sombreamento do SAF-Café. Assim que estamos agradecendo ao Paulo essa oportunidade de manter um espaço para que a gente pudesse se aproximar do trabalho da professora Anastácia, que foi orientadora do Paulo, e estivemos, então, intercambiando ideias associadas à temática. Desejando que cada um de vocês estejam da melhor maneira possível, nesse momento único para o Brasil, para o mundo, não é? Momentos importantes de revisão geral de todas as ações, de todos os enfoques e visões de mundo, assim que também vamos estar tratando de fazer um paralelo sobre esse momento tão importante que as gerações presentes estão vivendo, não é? E como a professora Natália mencionou, eu sou engenheiro florestal pela Universidade Federal da Paraíba, e quando, nos anos 80, mais ou menos 1986, eu estava buscando uma pós-graduação que me permitisse um enfoque integral do manejo florestal, manejo da paisagem, enfoques de desenvolvimento rural, enfoques de agroecologia. Tivemos a dificuldade de não encontrar espaços motivadores no Brasil. No meu caso, como engenheiro florestal, existia muito trabalho voltado para a tecnologia da madeira. E, evidentemente, optei, logo que conheci o programa do CAT na Costa Rica, optei por fazer um mestrado na Costa Rica, na América Central. E, a partir daí, pois, pude conhecer um mundo bem diferente do ponto de vista da institucionalidade, da pesquisa, da educação, da cooperação técnica. E isso me motivou muito, a tal ponto que, mesmo terminando o meu mestrado e voltando ao Brasil por 4 anos, fiquei então com essa vontade e esse desejo de fazer essa ponte entre o Brasil e a Costa Rica. Eu era professor do Departamento de Engenharia Florestal durante 91, 95, e tratei nesse momento de começar esse processo de intercâmbio de maneira mais formal. Mas a realidade que eu vivia no meu departamento era um pouco crítica do ponto de vista de gestão,
E a realidade é que, tendo iniciado um trabalho na Costa Rica muito motivador, tomei a decisão, muito difícil naquele momento, de renunciar aos meus projetos diretos com o Brasil. Eu tinha saído do Brasil pensando em voltar e construir um processo institucional que permitisse, digamos, dinamizar o processo de pesquisa e ensino, mas não encontrei os espaços necessários para poder desenvolver essa ideia e, lamentavelmente, tive que renunciar ao meu projeto Brasil, né? Evidentemente, depois de 26 anos na Costa Rica, trabalhando em toda a América Central, trabalhando no Caribe e alguns países da América do Sul, temos tido a oportunidade também de voltar com certa frequência ao Brasil para acompanhar algumas iniciativas pontuais que estamos vinculados, não é? Esses 26 anos permitiu, então, acumular uma aprendizagem importante, acumular experiências importantes, e ao redor do tema que hoje a gente vai tratar, eu preparei um resumo na intenção de que a gente pudesse compartilhar, mas ao mesmo tempo gostaria que cada um de vocês se sentissem à vontade de participar ativamente, de maneira que quando eu for apresentando e vocês sintam o impulso e a necessidade de fazer alguma pergunta ou algum comentário que considere devam ser feitos no momento da apresentação, tenham a plena liberdade de fazer, estamos com o tempo disponível para aproveitar esse privilégio de estarmos juntos, não é? Tenho, então, entendido que estamos com os professores e estudantes da pós-graduação, e, nesse sentido, pois, considero que é uma oportunidade única para que a gente estabeleça esse diálogo tratemos, então, de fazer sínteses sobre conceitos importantes atuais. A minha apresentação, o conteúdo está em espanhol, e eu vou tentar falar português, apesar de que o portunhol sempre sai, né, depois de tanto tempo fora do Brasil, mas vocês aproveitam e vão praticando também um pouco de espanhol, não é? Eu vou tratar de dividir a apresentação em partes conceituais, em partes metodológicas e também exemplos concretos dos trabalhos que a gente vem desenvolvendo. No final, nós vamos ter aí um vídeo de uns 15, 16 minutos a partir de um programa de intercâmbio que está sendo estabelecido, iniciado nesse momento entre o Brasil e a Costa Rica, e considero que é importante o vídeo porque personagens brasileiros, da institucionalidade brasileira, vai dar suas ideias sobre o que conhecem do nosso trabalho, de maneira que vamos ter, então, o testemunho de outras pessoas comentando sobre o trabalho que a gente vem desenvolvendo. Comentar para vocês que o Centro Agronômico Tropical de Investigação e Enseñanza, ou seja, de Pesquisa e Ensino, é um centro internacional com sede na Costa Rica, foi a primeira instituição das Américas em oferecer pós-graduação em manejo de recursos naturais renováveis, são mais de 70 anos de institucionalidade. Somos uma universidade particular porque nós não somos nem pública e nem privada, no sentido de que nós temos vinculado ao Conselho Superior da nossa universidade os ministros de meio ambiente e de agricultura dos países membros. Então, todos os países da América Central, do Caribe, fazem parte do Conselho Superior, mais alguns países da América do Sul. Então, nesse sentido, nós temos um mandato público, porém, a base do nosso financiamento é por projetos e a gente opera na América Latina via execução de projetos, consultorias, assessorias técnicas. Um ponto importante do CAT, como um centro de pós-graduação, é que nós desenvolvemos o nosso programa de pesquisa e o nosso programa
de educação vinculado diretamente com os territórios, com a institucionalidade, de maneira que a nossa agenda de trabalho é uma agenda que está permanentemente vinculada aos setores produtivos, às instituições governamentais, às empresas, às cooperativas, de maneira que é um modelo de universidade que nós sempre sonhamos para o Brasil e que espero as contribuições que a gente possa dar ajude em grande medida a fazer uma ponte potencializando os aspectos positivos da institucionalidade brasileira e do CAT com sede na Costa Rica. Um ponto muito fundamental da nossa agenda, sem lugar à dúvida, é as mudanças climáticas. Esse é um tema transversal fundamental. Nós estamos vinculados aos grandes pactos mundiais de sustentabilidade, de maneira que todas as vezes que os grandes eventos institucionais mundiais ao redor do meio ambiente tomam decisões, o CAT participa de maneira direta nas agendas e, nesse sentido, tratamos orientar o que seriam as políticas públicas a nível internacional. Vou dar o exemplo do que a gente tem feito na Costa Rica. Vocês devem ter escutado alguma coisa, imagino, e se não, hoje vão ter ideia. A Costa Rica é um modelo interessante de país que tomou decisões importantes sobre como harmonizar a economia e meio ambiente, e o CAT vem acompanhando há décadas esse processo, dando suporte científico, técnico, e evidentemente, essas experiências são levadas também ao cenário internacional para os diferentes países que nós estamos trabalhando. E um elemento transcendental: as mudanças climáticas impactam a todo o planeta, a todos os locais do planeta. No entanto, a faixa tropical é a faixa de maior impactos do ponto de vista das dimensões dos eventos extremos, e nesse sentido, qualquer atividade econômica que esteja nessa faixa tropical, incluindo o café, o cacau ou qualquer outro cultivo de zonas tropicais, precisam, de maneira urgente, entender como desenvolver mudanças radicais nos enfoques de produção. Os fóruns internacionais, mundiais, das Nações Unidas, o Painel Internacional de Mudanças Climáticas, vem alertando de maneira contínua, semana a semana, de que existe muito pouco tempo para que a economia mundial, para que os países tomem decisões transcendentais no sentido de permitir a transformação dos sistemas produtivos e a adaptação às mudanças climáticas. Os países que não têm uma agenda forte nesse sentido vão ser os países que vão ver agudizado de maneira alarmante impactos nos próximos anos. Gostaria de chamar a atenção para o caso brasileiro, aonde, apesar dos avanços em algumas áreas, acreditamos que existe uma alta vulnerabilidade de todos os setores produtivos da agricultura e seria muito importante que a ciência, que as instituições pudessem reagir de maneira o mais rápido possível, tratando de construir as transformações necessárias. Do ponto de vista de cultivo, hoje a gente vai se dedicar ao café. Evidentemente, o CAT vem trabalhando com vários cultivos, temos uma ampla trajetória também com o cacau, também estamos trabalhando fortemente em pecuária e meio ambiente, com a produção de grãos básicos com sistemas sustentáveis. Trabalhamos muito também em manejo da paisagem, e, em esse sentido, um outro enfoque importante da nossa instituição é que os grupos de trabalho estão permanentemente articulando diferentes áreas do conhecimento, desde a parte de ecologia, de florestas tropicais, manejo de bacias hidrográficas, a parte do turismo sustentável, enfim, a agrossilvicultura, a produção agroecológica sustentável. Então, os diferentes grupos de trabalho procuram sempre
estar nos países desenvolvendo uma agenda integradora, interdisciplinar. Evidentemente, isso representa sempre um desafio importante do ponto de vista de como harmonizar conhecimentos, métodos e disciplinas, mas essa é uma fortaleza nossa ao longo da existência de nossa instituição. O café é um cultivo sumamente relevante do ponto de vista econômico mundial. Na Bolsa de Nova York, só perde para o petróleo, é o segundo produto que gera mais riqueza no mundo, e a grande contradição é que essa riqueza é mal repartida, é mal distribuída, e, nesse sentido, aos produtores, dos países produtores, em geral, tem ficado sempre a cota dos grandes desafios do ponto de vista da rentabilidade do sistema, mas do ponto de vista de setor, de economia, é um setor sumamente forte. O mercado global sempre vive permanentemente numa situação de lucros permanentes e esperamos que, com o passar do tempo, os países produtores e o mercado mundial consigam reduzir essa brecha de inequidade que existe na distribuição da riqueza. Para que vocês tenham uma ideia, o mercado mundial gera por ano 220 bilhões de dólares, é uma fortuna, e, no entanto, para os países produtores, só chega o 9% dessa riqueza. Existe um aspecto que está associado à nossa debilidade como países produtores. Para que vocês tenham uma ideia, a América, desde Hawaii, desde o Havaí, perdão, desde o Havaí até o sul da América do Sul, no Brasil, nós temos, então, o domínio de mais de 60% da produção mundial de café. E nós não temos uma atuação coordenada entre os países. O que é que a gente vê? É que existe uma tendência contraditória de que os países produtores, ao invés de estarem unidos numa estratégia regional, fica em grande medida esperando que aconteça a desgraça alheia, não é? Então, o Brasil espera que a ferrugem ataque os demais países ficam esperando que as geadas e as sequias afetem o Brasil, quando, na realidade, o mercado mundial poderia representar uma fonte de riqueza para todos os nossos países se nós tivéssemos uma estratégia conjunta, clara, para poder equilibrar as forças no cenário mundial da economia. O consumo mundial cresce numa taxa de 2% ao ano, e com esse crescimento e uma estratégia unificada, a gente poderia ver uma maior distribuição de riqueza do setor café. Um aspecto fundamental associado à participação nossa como ciência, como instituições vinculadas ao conhecimento, é de que a gente não poderá contribuir à transformação dos grandes desafios atuais se não houver uma sólida base científica. E nós precisamos revisar quais são os métodos, quais são os alcances do trabalho da ciência nos nossos países de uma maneira mais crítica. Por exemplo, precisamos de uma ciência vinculada aos desafios diretos da realidade. Precisamos de uma ciência que seja inovadora da integração dos métodos mais modernos de conhecimento. E o que a gente tem visto em muitos países produtores, no caso do café, é que se está debilitando esse vínculo com a pesquisa e com a ciência. Inclusive, se desarticula os programas de pesquisa. Então, nesse sentido, vai ser muito difícil poder adaptar-se às mudanças climáticas sem uma ciência forte, sem um conhecimento aplicado. Então, esse é um ponto central de muita atenção. Desde 2010, 2011, nós estamos, a partir de um trabalho de longo prazo com uma plataforma científica mundial, desenvolvendo ferramentas de análise da vulnerabilidade e da capacidade de adaptação
das propriedades de café frente ao clima. Esse enfoque é sólido, foi já avaliado em toda a América Central, em alguns países do Caribe e da América do Sul, e tem sido utilizado de maneira contínua para orientar o monitoramento do que vai acontecendo em campo. Esse domínio desse conhecimento é fundamental. A metodologia básica que a gente tem utilizado, ela tem várias frentes, e uma das frentes é, de maneira muito prática, integrar variáveis de exposição aos fenômenos climáticos, variáveis de impactos, de sensibilidades aos fenômenos, mas também variáveis de análise da capacidade de adaptação. E aí existe uma escala que permite determinar a que nível estão as áreas de café, as propriedades. A partir desse diagnóstico integrado, colaborativo, se elabora um plano de intervenção que é utilizado pelas instituições para orientar não só a pesquisa, mas também para orientar a implementação de práticas nas regiões, nas propriedades, buscando superar as limitações identificadas. Já publicamos muitos resultados desse trabalho. No caso de Honduras, por exemplo, foi um trabalho inicialmente bastante amplo, com amostragens enormes. Chegamos a superar mais de 1.130 propriedades, cobrindo todas as regiões de café. E assim tem sido em diferentes países, de maneira que a gente vem documentando e acompanhando, ano com ano, quais são esses fenômenos que estão afetando fortemente a produção. E, evidentemente, aí está o aumento contínuo da temperatura como um desafio fundamental. Esse é um ponto crítico. Alteração nos regimes das chuvas, eventos extremos, as secas, impactos importantes na fertilidade, na biologia do solo, na dinâmica de pragas e doenças. Então, evidentemente, a análise integral, evidentemente, nós temos aí variáveis e subvariáveis que permitem, ao longo do tempo, ir mapeando nos países o comportamento das ações. Por exemplo, no caso de Honduras, no caso da Guatemala, já existe um monitoramento dinâmico, de maneira que uma propriedade que é evaluada, ela entra no sistema automático, e esse sistema vai indicando continuamente qual é a evolução do processo. Se vai conhecendo quais são as regiões mais vulneráveis, quais são as propriedades mais vulneráveis, se vai utilizando essa informação para assistência técnica, para programas de capacitação, para elaboração de projetos de pesquisa, de maneira que, de maneira contínua, os que tomam decisões têm agora uma ferramenta ágil para ir monitorando a temática da vulnerabilidade. Não vou entrar em maiores detalhes, porque há muita coisa que comentar sobre isso, mas se vocês se interessarem, a gente pode aprofundar algumas coisas e alguns elementos. Por exemplo, estamos utilizando tecnologias de informação para ter a comunicação de produtores e técnicos, desde as propriedades, com as instituições, de maneira que se possa também, com a comunicação direta, com aplicativos vinculados a programas de alertas, alertas antecipados, orientar diagnósticos e alertar as propriedades sobre decisões importantes associadas ao manejo. Onde a gente está avançando mais nesse sentido, na Guatemala, em Honduras e em Costa Rica. No entanto, nos outros países já se começa a trabalhar nessa direção. Um ponto que eu gostaria de aprofundar com vocês, mesmo que dedique algum tempo curto, e antes de continuar, eu gostaria de perguntar, continua me escutando bem? Continuamos, sim, Elias. Ah, excelente, muito obrigado. Então, um ponto fundamental
Por favor, vão anotando aí as dúvidas, os comentários de vocês, não é? Para que a gente não perca, digamos, aqueles elementos que vocês considerem sejam pertinentes para vocês no processo de diálogo que a gente possa ter daqui ao final. Gostaria de comentar, aos meus colegas professores e aos meus colegas estudantes presentes aqui, que uma das conclusões mais fortes que a gente tem chegado nos últimos anos é de que precisamos entender claramente a necessidade de redefinir o que significa aprendizagem integral. Porque o mundo informatizado, porque o mundo na mão de decisores com diplomas profissionais, porque as pessoas que passaram pelos bancos escolares e das universidades demonstram tanta deficiência no entendimento da superação integral dos problemas. Ora, uma das conclusões fundamentais é, digamos assim, de maneira generalizada, o colapso do modelo educacional perante em el mundo. Nós temos encontrado o que nós chamamos ilhas de excelência. Nós temos encontrado os grupos de excelência, que entendem perfeitamente a necessidade de entender a aprendizagem de maneira integral. No entanto, continuamos vendo o predomínio de um conceito de educação e de aprendizagem muito limitado. Por exemplo, os quatro pilares determinantes para que uma pessoa realmente possa dar como concluída seu domínio integral sobre um tema, está dado pelo exemplo que está aí nesse texto. Os quatro pilares: conhecimento, habilidades, atitudes e valores. Então, em qualquer área do conhecimento, eu não posso dizer que aprendi ou que sei de maneira integral se eu não tenho o domínio desses pilares. Ora, e uma coisa fundamental é entender o que significa cada um deles. Por exemplo, eu não posso confundir o conhecimento com acesso à informação. Eu não posso confundir o conhecimento com o domínio uma capacidade memorística. Conhecimento é o domínio do entendimento mais profundo dos métodos, dos conceitos e das ideias, de uma maneira cognitiva, integrada, que não dependa de esforços memorísticos. Então, por que é que eu faço essa ressalva sobre o tema do esforço memorístico? É que, historicamente, nós passamos pelas escolas e universidades sendo obrigados a que nossos estudantes memorizem uma quantidade de informação impressionante, e o sistema em geral não está desenhado para que a gente possa ver um domínio do entendimento sem necessidade da memorização. Eu poderia aprofundar sobre isso, mas vou deixar isso à parte. Fecharia aqui dizendo o seguinte: o cérebro humano não pode operar com 100% de informação na memória consciente, de maneira que é uma equivocação totalmente estratégica querer conduzir o processo de aprendizagem pelo esforço memorístico. Outro ponto fundamental é que, mesmo quando a gente consegue ver excelências nos métodos de fortalecimento do conhecimento, muitas vezes está totalmente desagregado de um processo de prática contínua das destrezas motoras, das destrezas cognitivas associadas aos saberes. Ora, se eu não tenho a possibilidade de aprender continuamente praticando destrezas, eu não posso dizer que tenho uma aprendizagem integral. Então, isso vai explicando o acúmulo de problemas na educação mundial e essa falta de capacidade de poder intervir de maneira mais incisiva. Ora, muita gente ou algumas pessoas, e aqui estou utilizando um artifício
de habilidade de comunicação para dizer a vocês que tem algumas pessoas que chegam até o domínio do conhecimento e das destrezas de maneira aceitável. Ora, mas o que falta nessas pessoas é a atitude contínua, a determinação contínua de fazer valer esse conhecimento e essas destrezas na transformação dos problemas reais. Então, aí nós estamos no outro pilar da aprendizagem integral. Como se expressa conhecimento, saberes e destrezas nas atitudes de ações, de projetos, iniciativas concretas, em todos os sentidos. E o que falta, muitas vezes, é essa atitude e essa determinação de poder conduzir essas destrezas e esses conhecimentos. Então, essa atitude deve ser também estimulada, deve ser também praticada durante um processo de aprendizagem integral. Para fechar esse quadro dos pilares, o que explica aonde estamos no dilema mundial do ponto de vista da nossa ignorância, da nossa ineptitude de entender as inter-relações sociais, econômicas e ecológicas, está associada também ao fracasso do que nós chamamos o distanciamento de nossa formação do ponto de vista humanístico. Ora, qual é a diferença fundamental entre nós e os animais? A diferença fundamental é que nós tivemos a oportunidade de chegar num convívio social específico que permite, a partir das habilidades inatas e da genética, desenvolver todo o aparato daqueles valores que nos formarão como seres humanos. Nós não nascemos humanos, nós nos formamos humanos. Por lo tanto, se nós temos um processo deficitário de valores nessa formação humana, obviamente, o que vai acontecer é a formação educacional parcializada, limitada, de um indivíduo que não tem a sensibilidade de entender que ele tem, sobretudo, que cumprir uma evolução contínua nesse processo humanístico. Porque, do contrário, nós estaríamos, então, transitando, em alguma medida, de volta ao passado, nas cavernas, no caos, na falta da equidade. E quando eu me refiro aos valores, estou me referindo a esses valores humanos que não perdem vigência em nenhum momento da história humana. Quando é que a colaboração, a responsabilidade, a transparência, a ética, a fraternidade e a equidade vai perder vigência? Nunca. Por quê? Porque ela é a essência do projeto humanístico. Então, nesse sentido, nenhum modelo educacional poderá progredir se os profissionais, não, além de serem dominadores de destrezas e conhecimentos, sejam também pessoas com um alto compromisso da proposta humanística de formação. Transitando, então, nessa concepção integral, agroecológica, educacional, quisera já ir, então, dizendo para vocês, inspirado justamente na memória de um jovem universitário brasileiro que sai do Nordeste para, sendo professor iniciante na Universidade Federal da Paraíba, vai participar da ECO 92 no Rio de Janeiro, passa 14 dias dormindo quase nada, emocionado com tanta discussão nessa ECO 92, em um desses dias da ECO 92, passo frente à carpa enorme de educação ambiental e entro motivado justamente por essa sede de entender como integrar os enfoques de pesquisa, de aprendizagem. E tive o privilégio, de pura casualidade, de entrar
em um primeiro momento, estar decepcionado, porque só havia três pessoas aí, e eu disse, mas onde é que está o pessoal? Não vai começar a atividade? E me aproximei a um velhinho que estava na frente, era um dos três que estavam aí, e eu perguntei a ele, olha, vai haver alguma atividade aqui no tema de educação ambiental? E ele olhou nos meus olhos e disse, claro, vamos ter paciência e vai começar. E quando ele olha nos meus olhos, uma energia fantástica toma conta de mim, quando me dou conta que era Paulo Freire que estava frente a mim. E, evidentemente, tomei isso como uma casualidade, com uma simbologia muito forte, porque eu tinha lido muito sobre ele e eu tinha muitas dúvidas sobre como articular o conhecimento florestal, o conhecimento agronômico, o conhecimento agroecológico, do ponto de vista da síntese dos saberes científicos e locais. E, de maneira muito atenciosa, ele escutou as minhas dúvidas, os meus questionamentos, e justamente esse esquema que vocês têm em frente a vocês foi parte do que nós construímos a partir dessas reflexões e dos projetos que a gente teve a oportunidade de acompanhar no CAT. Então, qual é a estrutura que a gente tem utilizado nos últimos 30 anos? É um modelo de construção colaborativa da síntese de conhecimento. E a ideia é unir famílias produtoras, organizações produtoras, empresas, com técnicos, com instituições de assistência técnicas, com especialistas, com universidades, com centros de excelência, mas também com decisores, com ministérios, com instituições. E essa integração se executa tratando de desenvolver um programa que supera a aprendizagem de eventos específicos. Então, a ideia é, nós desenvolvemos um modelo que a gente chama de implementação interinstitucional participativa. Ações de aprendizagem em propriedades com famílias produtoras, com empresas, ações com técnicos nas suas redes de aprendizagem, nos seus centros, nos seus campos de aprendizagem, com as instituições, com os centros de pesquisa, com as universidades. E, evidentemente, o CAT tem experimentos de longo prazo nos nossos centros de operação, mas também nós temos pesquisas contínuas em propriedades e todo o modelo é utilizado para poder acompanhar de maneira dinâmica o que a gente chama reflexão, ação, reflexão contínua. Então, para todos os processos, a ideia é construir desde o diagnóstico, a elaboração dos planos de intervenção, a implementação, o monitoramento e a avaliação de maneira colaborativa. E, evidentemente, esse modelo tem sido muito exitoso e tem fortalecido de maneira integral tanto as agendas de assistência técnica, de pesquisa, como os impactos em campo. Porque aqui existe um aspecto fundamental. Se o conhecimento não pode gerar impactos, esse conhecimento não é um conhecimento relevante. Então, esse modelo também permite monitorar e avaliar o impacto em campo. Até aqui, eu gostaria de perguntar se existe alguma dúvida, se alguma coisa não ficou clara. Por favor, adiante. Alguém gostaria de fazer algum comentário? Professor, eu coloquei uma pergunta aqui no chat, não sabia se ia ser agora ou depois, e eu peço perdão se o senhor tiver mencionado, porque acho que eu perdi, mas era só por curiosidade de saber se vocês, para desenvolver essa metodologia, de aprendizagem integral, se vocês se baseiam em alguns teóricos, em alguns pedagogos, teóricos da educação, ou se foi uma construção mais do grupo mesmo. Daí depois o senhor citou o encontro com o Paulo Freire também, né? Eu entendi um pouquinho, mas. Só por curiosidade. Pois é, Tatiana, não é teu nome? Isso. É muito importante. Eu mencionei ao Paulo Freire porque, digamos, tem muita gente que não tem ideia de que a concepção dos modelos de avaliação
perdão, de avaliação participativa, diagnóstico rural participativo, que os modelos de fortalecimento de processos de aprendizagem, fazendo síntese do conhecimento científico e do conhecimento local, tem uma marca fundamental do Paulo Freire. E é lamentável que o Brasil respeite, perdão, que o mundo respeite tanto a Paulo Freire e que muita gente no Brasil não o faça, né? O Paulo Freire é de uma profundidade impressionante, porque quem conseguiu aprofundar na análise da compreensão dele sabe que a proposta é muito robusta, que a proposta é uma proposta sólida do conhecimento mais elaborado, não renuncia ao conhecimento científico, não renuncia ao saber mais sólido, não renuncia à assistência técnica de qualidade, pelo contrário, ele procura que esse conhecimento científico tenha essa conexão direta com a realidade do campo e possa ser mais eficiente na transformação dos grandes desafios. Então, evidentemente, por trás de toda essa concepção, por exemplo, a FAO desenvolveu um conceito de escolas de campo, por exemplo, que hoje é utilizado no mundo inteiro, e a base dessa concepção é freiriana. Agora, por trás de Paulo Freire, e também associado a vários conhecimentos, está todos aqueles ideólogos que trabalham a concepção de uma visão da superação dos desafios a partir do conhecimento holístico, não é? Então, por exemplo, precisamos entender as interações agroecológicas das diferentes áreas do conhecimento. Nós temos, por exemplo, os modelos construtivistas de educação, que existe uma lista enorme de teólogos, não é? O Piaget está aí também, não é? Como um exemplo importante. Existem pensadores como Vygotsky também, porque o Piaget ele trabalhou muito como o cérebro da criança, como o cérebro em desenvolvimento aprende, não é? E já o Vygotsky, que era da mesma época do Piaget, ele revoluciona porque ele trabalha a concepção de como o ser humano aprende do ponto de vista social, não é? Então, aí as duas coisas se combinam. Então, a lista de teóricos é muito ampla e, evidentemente, quando o CAT desenvolveu esses modelos, no final dos anos 90 e início dos 2000, tinha influência dessas correntes do manejo integral, do manejo holístico, do manejo participativo, e, evidentemente, nas nossas publicações, a gente está permanentemente fazendo referência a esses teólogos, né? Ou esses teóricos, perdão. Do ponto de vista do êxito desse modelo, uma das coisas mais fortes é a construção das redes de colaboração. Então, para muitas instituições, é muito difícil conduzir o seu programa de trabalho criando redes colaborativas. Para o CAT, isso é uma missão constante. Então, nós aprendemos, ao longo do tempo, como construir esses vínculos e como consolidar o que a gente chama o fortalecimento das plataformas setoriais. E aí a ideia é tratar de colocar na mesa de trabalho, colocar nos territórios todos os atores e superar essa polarização, muitas vezes negativa, que se limita só à crítica dos atores e não ao trabalho com os atores. Ora, todas as instituições têm suas debilidades, todos os segmentos têm suas debilidades, então nós precisamos ser humildes e reconhecer que precisamos não só ser críticos para fora, mas ser críticos também para dentro de nossas instituições. Então, com essa ênfase introdutória, a gente tem conseguido, muitas vezes,
sentar frente a frente atores que muitas vezes estão em conflito permanente, e por suposto, nós já desenvolvemos também técnicas, enfoques e métodos para resolver conflitos, para poder criar agendas colaborativas. Evidentemente, quando nós estamos trabalhando com os setores produtivos, e eu vou dar o exemplo do café, porque nós participamos ativamente, né? O CAT integra o Programa de Modernização da Cafeicultura da América Central e do Caribe e de alguns países da América do Sul, que se chama Promecafé. Então, nossa instituição é braço técnico-científico dessa rede institucional do café. E nós trabalhamos nessa rede, mas também trabalhamos individualmente em cada país, com a institucionalidade de cada país. Então, por exemplo, quando a gente discute sobre o que é produzir um café de qualidade, isso também poderia valer para qualquer outro cultivo, a gente discute como essa qualidade precisa ir em várias dimensões. A dimensão genética, a dimensão ambiental, a dimensão da pós-colheita, do armazenamento, do transporte, da parte gerencial, organizacional, da qualidade das políticas, da qualidade de vida dos atores envolvidos, do ponto de vista biofísico, do ponto de vista do manejo e das inter-relações agroecológicas, não é? Então, nesse sentido, nós estamos trabalhando há mais de 20 anos no que tem sido agora o grande boom em redes sociais, que é a agricultura regenerativa, não é? Eu coordeno um experimento de longo prazo, que já cumpriu agora em agosto, 21 anos de estudos contínuos. Essa é uma plataforma que eu vou mencionar para vocês brevemente. E no início dessa plataforma, nós já colocávamos que o que a gente procurava era dar conhecimento, gerar conhecimento de maneira colaborativa que permitisse a gente sair de uma agricultura totalmente dependente de insumos químicos sintéticos à base do petróleo, né, com impactos ambientais tremendos, a uma agricultura de transição, a uma agricultura que permitisse ir reduzindo essa dependência, para uma agricultura de restauração dos processos ecológicos, de restauração da paisagem e de recuperação do que a gente chama a lei fundamental da natureza, que é o entendimento e a construção dos diferentes equilíbrios em cada contexto. A natureza manda permanentemente a mensagem de que qualquer ação deve estar evitando extremos e impactos que gerem o caos. Então, a ideia é como busco entender a realidade para construir esse equilíbrio, essa harmonia. Então, vou dar alguns exemplos do que a gente aprendeu nos últimos 21 anos com experimentos de longo prazo. E, evidentemente, o CAT vem também construindo nessa direção há mais tempo em outros cultivos. Evidentemente, vocês já escutaram falar de agrofloresta, de sistemas agroflorestais. Eu gostaria só de dizer para vocês que procurem ampliar o que é o conceito mais integral de agrofloresta, sistemas agroflorestais, agrocivicultura. Porque existe, em alguns momentos, uma tendência a limitar o conceito ao aspecto biofísico de arranjos e desenhos. Então, muita gente acha que simplesmente se limita à combinação das árvores, dos cultivos, de pastos e de animais nas propriedades. Claro, essa é uma dimensão do conceito. Só não é a única dimensão. Aí existe também uma limitação importante. Muita gente acha que existe apenas um arranjo ou um grupo de arranjo. E, na realidade,
existe uma equivocação histórica porque existe N possibilidades de combinações, N grupos de arranjos dentro da paisagem que pode ir de um sistema simples com uma única espécie associada ao cultivo ou ao pasto até o que a gente chama os sistemas biodiversos estabelecidos com uma complexidade maior. Então, nos países onde a gente vem trabalhando, esses arranjos e essas combinações ocupam todas as escalas. E é importante entender todos os grupos de arranjo, porque dependendo de onde a gente vai operar, nós precisamos começar com alguma coisa simples antes de chegar ao mais complexo. E se eu não entendo as possibilidades de construção do simples ao complexo, o que eu posso fazer simplesmente é inviabilizar a transformação da realidade, porque muitas vezes posso propor um nível de complexidade incapaz de ser articulado no início de algum processo nos territórios. Agora, o conceito agroflorestal, ele não se limita só a esses arranjos. É uma ciência com métodos, com enfoques próprios, com concepções, com saberes particulares, com domínios particulares. Então, saibam que a agrossilvicultura é uma ciência robusta, com mais de 50 anos de publicações em artigos científicos internacionais reconhecidos, né? E que, nesse sentido, precisa ser visto também como um âmbito a ser explorado, porque também aí existe um vazio importante. Muitas vezes a gente se emociona com o conceito, mas sem base científica, e nesse sentido se repete vários problemas na implementação desses programas. Agora, nas últimas décadas, o conceito agroflorestal se converteu num paradigma, num referente. Por quê? Porque hoje, por exemplo, as Nações Unidas já têm claro que não se pode superar as mudanças climáticas se não houver a mudança da paisagem agrícola. E não pode haver mudança da paisagem agrícola se não houver árvores na paisagem. E aqui não importa o cultivo, seja cana, seja soja, seja pasto ou qualquer outro cultivo, existe um desenho, existe um arranjo onde a árvore pode estar presente, potencializando o assócio dos serviços ambientais com os produtos e benefícios diretos da agricultura. Portanto, eu convido a vocês a entenderem que não existe uma estratégia mais forte, mais impactante que o conceito agroflorestal mais integral. Por quê? Porque ele é o que permite, no espaço produtivo agrícola, harmonizar conservação e produção. E esse é o grande dilema. Tem muita gente que só pensa em conservação e quer deixar ou quer obrigar que não se produza em áreas agrícolas. Ou tem gente que só quer pensar na produção e não está aberto à conservação. Quando você propõe uma agenda harmônica, demonstrando que pode fazer as duas coisas ao mesmo tempo, se rompe com essa polarização negativa e por isso é que a estratégia agroflorestal, no seu conceito mais integral, é muito poderosa e deve ser promovida com fortes bases metodológicas e científicas. Então, existem colegas, existem pesquisadores que já faleceram e alguns que continuam vivos, aportando a esse forte conhecimento científico, que indicam claramente que existem poucos científicos que têm essa capacidade de entender de maneira disciplinar os sistemas agroflorestais. Por quê? Porque precisa harmonizar fatores biofísicos com sociais, culturais e econômicos. Então, a ciência precisa ser humilde e dizer, ora, se eu tenho que aprender, eu aprendo,
mas eu não posso avançar se eu não dominar essa interdisciplinariedade. E é o que está faltando em muitos países para que os sistemas agroflorestais possam avançar. E vou tentar avançar mais no tempo e vou ver se posso correr um pouco mais, mas se vocês quiserem me frear, por favor, estejam à vontade. Não vou entrar em detalhes, estamos acumulando muita publicação científica de qualidade que fundamenta os resultados, os aspectos positivos de uma boa associação das árvores com os cultivos e, em especial, a café. Então, aí, por exemplo, está indicado 10 benefícios provados cientificamente mais de uma vez, não é? Benefícios da qualidade do produto, do ambiente, dos microclimas, da contribuição a mitigar a mudança climática, a adaptar as propriedades às mudanças climáticas. Eu, permanentemente, do ponto de vista didático e pedagógico, ando desafiando aos colegas que me mostre que prática, que estratégia agroecológica sem árvores pode ser mais efetiva em termos de sinergias. E eu não conheço. Né? Se alguém sabe, por favor, me diga. Porque curva de nível, barreira de pedra ou barreira viva, ou colocar adubo orgânico, ou aplicar alguns insumos ecológicos, ou colocar cobertura, ou colocar, enfim, práticas que comumente se fala são chaves para a agroecologia e a agricultura orgânica. Ora, se não está presente o componente arbóreo, é uma falácia poder falar de potencial de recuperação da paisagem e dos serviços ecossistêmicos. Então, se eu vou falar de agroecologia, não posso esquecer os sistemas agroflorestais. Se eu for falar de agricultura orgânica, não posso esquecer. Se eu for falar de agricultura sustentável, de manejo de corredores biológicos, de manejo de microclima, de recuperar o controle natural de pragas e doenças, de restaurar o solo, de potencializar a proteção do solo, a infiltração de água, a produção de água, eu não posso ser coerente se não está na minha agenda os sistemas agroflorestais. Vários estudos de meta-análises a nível mundial, e aí à direita, na parte superior, vocês estão vendo a síntese de meta-análises. Quando analisa, por exemplo, cultivos, pastos, sem árvores, do ponto de vista da acumulação de carbono, do sequestro de carbono, que é fundamental para a mitigação das mudanças climáticas, não se consegue resultados significativos, minimamente interessantes, sem a presença do componente árvore. Quando nós introduzimos as árvores nesses cultivos, nos pastos, vocês podem ver no centro do gráfico como a quantidade de carbono, não é, em toneladas por hectare se incrementa de maneira importante, inclusive, muitas vezes, igualando-se a áreas de florestas em manejo. Nós temos encontrado, que não está nesse gráfico, mas nossas pesquisas têm encontrado quantidade de carbono armazenado que equivale à quantidade de carbono de florestas tropicais primárias. Isso quer dizer que o potencial dos sistemas agroflorestais para a mitigação e adaptação é simplesmente fantástico. Professor? Por favor, sim? Desculpa interromper. Gilberto que está falando aqui, tudo bem? Tudo bem, Gilberto. Adiante, Gilberto.
Eu queria saber se o senhor poderia voltar rapidamente no slide anterior, não querendo atrasar, mas só para ter uma questão pontual ali que eu achei bem interessante, se você pudesse falar rapidamente. O ponto 2, se quiser puder comentar rapidamente, que eu achei muito interessante isso, não tinha essa informação. Gilberto, que bom que você não está dormindo nessa sexta-feira, porque simplesmente sua curiosidade é fundamental para a realidade brasileira. E sabe por quê, Gilberto? Porque eu encontrei o coordenador da pesquisa do genoma do café, que é um brasileiro. Faz muitos anos, num evento internacional. E eu perguntava a ele: olha, eu estou curioso para que você me comente o que é que vocês têm encontrado no estudo do genoma do café do ponto de vista da relação da genômica e a sombra, não é? E a primeira reação dele foi dizer: Elias, olha, nós encontramos um problema, porque nós encontramos genes associados à qualidade da bebida, que só se expressa se o café foi exposto a certos graus de sombra. Imagina, Gilberto, que descoberta fantástica. Claro, porque ele dizia que era um problema, porque os quase 2 milhões de hectares brasileiros estão em pleno sol, não é? Agora, os países que produzem na sombra estão sendo coerentes com a genética do café. Isso quer dizer o seguinte: não há nos nossos países, do ponto de vista da produção comercial, café geneticamente modificado para produzir em pleno sol. Todas as variedades têm no seu genoma essa presença de genes que podem expressar melhor a qualidade se houver um grau de sombra determinado. Então, isso vem de onde, Gilberto? Ora, vem justamente de onde nasceu o café. O café é originário dos sotobosques da África, não é? Partes baixas, partes altas, mas sempre do sotobosque. Portanto, a genética do café pede a sombra, não é? Então, Gilberto, espero que essa curiosidade sua esteja resolvida por agora, e mais na frente vou seguir avançando sobre esse aspecto. Mas veja que sua curiosidade coloca em xeque mate o conceito do Brasil de que o café brasileiro foi feito para o sol, não é? Evidentemente, Perfeito. se você estressa o café com alta intensidade de radiação, ele vai estar no seu limite de alto potencial de produtividade, mas vai estar no limite estressante do ponto de vista dos equilíbrios naturais, e eu vou comentar mais adiante. Perfeito, obrigado, professor. Um prazer, Gilberto. O grande equívoco brasileiro é que acha que produtividade entra em conflito com sombra. E isso é produto mais da ignorância do que da realidade das inter-relações biofísicas que a gente pode encontrar. Ora, o que eu estou afirmando não é produto da minha especulação teórica. É produto de artigos científicos em quantidade, em qualidade e, sobretudo, dos resultados de países na América Central, onde mais de 90% da área do café é com sombra. Então, o que eu digo para vocês é que as pesquisas em centros experimentais e nessas propriedades confirmam o potencial e a relevância dos sistemas agroflorestais. Portanto, eu não estou me referindo especificamente a um resultado limitado de alguma pesquisa isolada. Estou me referindo a meta-análises e estou me referindo a estudos em territórios onde essa prática é massiva. Ora, um exemplo para que vocês possam entender a riqueza do domínio dos sistemas agroflorestais. De maneira esquemática, eu sintetizo o que poderia ser, por exemplo, as nossas descobertas nas últimas décadas sobre aves e polinizadores. Ora, nós estamos permanentemente comparando café, cacau,
e outros cultivos com e sem a presença das árvores. E estamos comparando sistemas agroflorestais simplificados, com sol madeiráveis, sistemas com árvores de serviço, que são as árvores fixadoras de nitrogênio, a portadora de biomassa de qualidade, e estamos também estudando os sistemas biodiversos, que têm madeiráveis, árvores de serviços e frutais. Todas as vezes, ou na maioria das vezes, os resultados mantêm a mesma tendência. A expressão do potencial da presença das aves e polinizadores vai crescendo à medida que eu coloco as árvores no sistema. E quando eu não tenho as árvores no sistema, o impacto é sumamente negativo do ponto de vista da presença de aves e polinizadores. Então, nesse sentido, a conectividade dentro do sistema produtivo e fora do sistema produtivo deverá articular várias formas de arranjo da presença das árvores para permitir esse fluxo de aves e polinizadores. Ora, cientificamente está provado que o mundo está vendo o colapso dos polinizadores. Que coisa maravilhosa quando a gente vê os sistemas agroflorestais restaurando, resgatando a presença das aves e polinizadores. Gostaria de abrir um parênteses e dizer que não é só os nossos colegas das plataformas colaborativas com o CAT, dos diferentes institutos, das instituições internacionais, que têm chegado às mesmas conclusões. E aqui eu tenho um exemplo brasileiro, a colega Madeleine Vesson, que é da EPAMIG, já publicou que ela descobriu também no Brasil o que a gente já tinha descoberto antes na América Central e no Caribe, a relação de controladores naturais da broca e dominador com a presença dos ingás, né? Então, essa é uma informação sumamente relevante na construção de sistemas regenerativos de alto potencial produtivo. Então, esse parênteses que eu fiz com a Madeleine se soma agora com uma série de pesquisas de altíssima qualidade, né? Por exemplo, um grupo de instituições com a participação do CAT conseguiu agora identificar mais de 25 espécies de aves na Costa Rica que são consumidoras da broca do café, as chamadas reinitas, né? Ou rainhas no diminutivo, reinitas. Impressionante a presença das árvores e de sistemas com diversidades atrativas, potencializa a presença delas, potencializa a presença de fungos controladores da broca, potencializa fungos controladores da ferrugem do café, então vai encadeando um equilíbrio muito importante no sistema produtivo. Essa pesquisa foi publicada recentemente e provamos, uma vez mais, que em café arábica, em média, entre 10% e 12% da produção nos países com a agrofloresta se dá pela presença dos polinizadores. Vejam que coisa fantástica. Se confirma que eu consigo explicar entre 10% e 12% da produção porque está presente aves e polinizadores. E essa é uma informação muito relevante. Então, aí está o quadro dos países e a quantidade de porcentagem de áreas em sistemas agroflorestais com café. Então, como vocês podem ver, a maioria dos países de México até o Peru já tem o uso dos sistemas agroflorestais. Qual é a limitação nesses países? É o desenho, é o manejo, é a falta do conhecimento para potencializar o equilíbrio entre serviços ecossistêmicos e produção. Apesar de que algumas propriedades conseguem esse equilíbrio, algumas regiões conseguem, por exemplo, na Costa Rica nós temos níveis de altíssima produtividade com sistemas agroflorestais,
precisamos massificar esse equilíbrio positivo. Agora, o dilema brasileiro é o que está aí do lado direito inferior. E vocês escutaram que o Brasil tem saído de geadas, passado por secas, e o Brasil vai continuar sofrendo se não entender que precisa incorporar o conhecimento agroflorestal como estratégia de adaptação e de convívio com as mudanças climáticas. Enquanto não entender, os produtores e as empresas brasileiras e a economia brasileira vai seguir sofrendo. Então, nesse caso brasileiro, o grande desafio é poder desenvolver, fortalecer pesquisa, projetos que aumente de maneira contínua experiências exitosas de desenho e sistemas agroflorestais. Nós temos já vários colegas dedicados ao tema, mas precisamos potencializar os impactos desse trabalho. Ora, tradicionalmente se sabe que o café requer agroecologicamente condições específicas. Por exemplo, arábicas de temperaturas de 18 a 22 graus durante o dia, robustas de 22 a 28. Ora, essas condições óptimas estão sendo ameaçadas permanentemente pelas mudanças climáticas, e isso é constante e continuará. Portanto, se não entendermos que é urgente cambiar a paisagem para reduzir o impacto no microclima, estamos perdidos no tempo. Ora, o que é que a gente tem encontrado? Por exemplo, se eu tenho um café exposto a temperaturas que superam 25 graus durante várias horas ao dia, esse café vai estar estressado, e é o que acontece no Brasil permanentemente. Em todas as regiões, às 6 da manhã vai começando o dia, às 8 vai subindo a temperatura, 10 da manhã já o sol está impressionante e já superamos os 25 graus, e dependendo aonde a gente está, essa temperatura vai estar acima de 25 graus até o final da tarde. Então, as pesquisas comprovam, se eu quero reduzir o impacto microclimático, tenho que incluir a sombra de maneira adequada. Eu fui à Amazônia brasileira faz muitos anos, convidado pelo IDESAN, que estava discutindo um problema grave com robusta. Ora, robusta se caracteriza por aguentar altas temperaturas, mas visitando, por exemplo, a propriedade do produtor Gilberto Julião, em grupo, a gente dizia, ora, vocês estão tristes porque esse café está murcho, está com as folhas demonstrando que está entrando estresse, e a maioria do plantio estava assim, e eu dizia, eu não vou dar um discurso, eu quero que vocês observem, e a solução está na frente de vocês. Sabe qual foi a surpresa? Ora, eles olhavam para esse café, olhavam para um lado e para outro e diziam, professor, eu não entendo o que é que o senhor está dizendo. Eu digo, não, não olhe para essa plantação completa, olhe para a esquina e veja essa planta de café. E todo mundo correu para a esquina e tinha um pequeno grupo de plantas com esse vigor. E eu disse a eles, me expliquem o vigor dessa planta, diferente de toda a plantação que está em estresse. Qual foi a resposta da observação, minha gente? Por favor, vejam a fotografia. O que é que vocês podem dizer? Vamos ver? Com mais vigor estava na sombra, professor, é isso? Rapaz, e olha, impressionante. A esquina, quase fora do café, um ingá. E tinha um grupinho de plantas pegando o grito e dizendo por que vocês não estão me vendo aqui. Então, a partir dessa reflexão, o IDESAN vem trabalhando para consolidar várias propostas de arranjo e no Apuí já existem modelos bem interessantes, validados com produtores, que rompe essa barreira de que eu não posso ter um café produtivo com sistemas agroflorestais. Agora, qual é a ideia? Eu preciso entender o desenho, eu preciso entender o manejo.
Porque se eu não consigo entender o desenho e o manejo, eu não vou equilibrar a produção e serviços ambientais. Então, nesse sentido, estamos permanentemente lembrando algo fundamental. É inadmissível que, contra a fisiologia do café, a gente siga dizendo que o Brasil justifica o café em pleno sol. Isso aqui é pura ciência, minha gente. Ora, a planta do café, ela não pode expressar seu potencial fotossintético se a radiação é menor a 300 nanômetros ou se é superior aos 70 nanômetros. Eu não posso ter o melhor resultado se eu estou com menos de 220 horas-luz ou se eu estou com mais de 2.400 horas-luz por ano. A natureza manda a mensagem. Encontrem o equilíbrio para potencializar o melhor resultado entre produção e bem-estar do cultivo. E é impressionante. A gente consegue estabilizar altos níveis de produtividade encontrando em cada lugar esse equilíbrio da sombra e da entrada de luz. E aí a ciência e o conhecimento deve identificar em cada lugar qual é esse nível adequado, porque não existe uma receita fixa. Por quê? Porque o relevo, a posição em relação ao sol, o solo, a altura em relação do mar, a posição nos hemisférios vai variando. Então, em cada lugar, eu tenho que encontrar qual é, então, a porcentagem adequada de sombra. E, ademais, eu tenho que encontrar as combinações e os manejos adequados. Então, o que existe no fracasso é a ignorância com relação a esses conhecimentos, não é? Eu vou dizer para vocês que, se vocês quiserem uma resposta orientativa inicial, podemos pensar numa faixa de 30% a 50% de sombra bem distribuído como uma faixa de maior potencial de êxito. Mas, em cada lugar, é preciso ir encontrando os níveis específicos de êxito. O que é que a gente tem feito nessa estratégia que eu chamo da síntese do conhecimento local com o saber científico? Ora, na plataforma de colaboração, nós temos a Uicafé de Honduras, que é uma instituição muito forte. Essa instituição conseguiu, ao longo das últimas décadas, colocar a Honduras como o quinto produtor mundial de café a nível de todos os países produtores. Então, o trabalho com o Uicafé em plataforma colaborativa trabalha, por exemplo, com propriedades que a gente chama sentinela, propriedades demonstrativas, e a quantidade de aprendizagem somadas às pesquisas é incrível. Nessa propriedade, por exemplo, nós temos aí a temperatura ambiente, verdade, que está com a linha cinza. Essa é a temperatura ambiente, de janeiro a abril. Nós temos a temperatura do solo exposto ao sistema agroflorestal em azul e na cor café, na linha superior, a temperatura do solo no café exposto a pleno sol. Se repete a mesma coisa. O incremento de temperatura pode estar entre 1 e 3 graus, em alguns lados até 4 graus a mais de temperatura em relação ao ambiente e em relação ao SAF. Então, o que representa isso? É um impacto sumamente negativo ao solo, à planta, e eu preciso reduzir esse estresse. Então, uma vez mais, ciência aplicada, demonstrando que o microclima deve ser harmônico tanto para o café como para a regeneração do solo, que é a base produtiva. E no Brasil a gente está acostumado a ver as pessoas acharem normal deixar o solo exposto durante todo o período de seca, durante todo o período de geadas, não é? E eu diria aquela estratégia suicida de que eu estou sempre exposto
aos eventos extremos. O CAT vem fazendo pesquisa, ciência agroflorestal desde os anos 50, fomos pioneiros nos conceitos, nos primeiros estudos, nas primeiras análises. Muitos professores brasileiros, para poder começar os cursos no Brasil, passaram pelo CAT para fazer seus mestrados, né? Naquela época, nos anos 50, só tinha mestrado, hoje a gente tem doutorado também, né? E nessa época já se estudava de maneira detalhada interações agroecológicas. O CAT trabalha com uma plataforma mundial científica, e essa publicação que eu posso compartilhar com vocês, que foi publicada em 1986, coordenada pela colega da Universidade de Yale, dos Estados Unidos, Florencia Montagnini, a gente continua essa colaboração até hoje, né? Ela recopilou qual era o estado da arte entre os anos 70 e 80 nessa publicação. Então, aí está uma síntese dos temas dessa época, não é? E também, mais recentemente, se voltou a reeditar, também com a coordenação da Florencia, com colegas do CAT, uma nova publicação sobre os novos temas atuais, não é? E aí, vocês vejam, entra o tema do impacto das mudanças climáticas, o manejo da paisagem de maneira forte, a integração de manejos orgânicos em sistemas agroflorestais e outros temas relevantes, não é? Então, toda a base desse conhecimento se espelha no que a gente chama na rede latino-americana de experimentos de longo prazo. Então, esses experimentos, eu coordeno o primeiro, que é o primeiro do mundo em café, que tem sido uma escola para muita gente, mas já existe no Equador, já existe no Brasil com cítricos, com a Fazenda da Toca, tivemos a oportunidade de acompanhar a Fazenda da Toca em São Paulo, estabelecendo, na Nicarágua também tivemos durante 15 anos, e estamos consolidando essa rede que vai ampliando o conhecimento ao longo do tempo. Qual é a fortaleza dessas redes de pesquisa de largo prazo? É que você estuda as interações agroecológicas durante todo o ciclo produtivo, durante as mudanças climáticas. E aí, o que pode acontecer em 1, 2, 3 anos não é o que vai acontecer durante todo o ciclo produtivo. É um filme, não é uma fotografia. E esses conhecimentos são determinantes para que a gente possa propor práticas robustas de adaptação, de mitigação, de mudanças climáticas. Aí está uma lista de práticas que já foram desenvolvidas nesses experimentos, que foram levadas a propriedades em larga escala, em parcelas de aprendizagem, não é? Qual é a síntese que eu faço para vocês? Porque eu não posso sintetizar quase 25 artigos científicos e mais de 40 teses nessa apresentação. Então, a síntese é a seguinte. Quando a gente compara 18 sistemas agroflorestais convencional e orgânico contra sistemas de pleno sol, encontramos cientificamente demonstrado que as variáveis de vida do solo, fertilidade do solo, fluxo de carbono, acidez, diversidade de ervas no solo, diversidade de avifauna, estresse do cultivo, incidência de pragas e doenças, controladores naturais, ciclagem de nutrientes, produtividade, rentabilidade, é sustentável quando nós temos a presença das árvores com desenhos e manejos adequados. Não há possibilidade de transitar para uma agricultura sustentável no pleno sol. Agora, tem um aspecto importante. Existem sistemas agroflorestais que não são sustentáveis do ponto de vista produtivo. E esse é o outro lado da moeda. Então, precisamos entender que tanto para sistemas de transição com uso moderado de agroquímico, como para sistemas agroecológicos biodiversos,
precisamos dominar as combinações e manejos adequados. E as árvores de serviço fixadoras de nitrogênio têm um papel fundamental nessa história. Comentei para vocês que o CAT não opera sozinho. Eu coordeno, junto com os colegas do CIRA da França, a plataforma científica chamada Agrofloresta. Nós vamos ter uma reunião dessa plataforma aí nos próximos dias. Está integrada, além do CIRA da França, pelo Promé Café, com todos os institutos de café da região, com o World Agroforest Center, com o Biovest Internacional. Então, nós temos uma rede de 40 pesquisadores com estudantes de mestrado, pós-doutorado, vasculhando todos os temas que vocês podem imaginar dentro dessas interações agroecológicas. E todo esse conhecimento nós aplicamos em programas de impacto, e esse é o exemplo do programa que eu estou concluindo nesse momento, chamado Procagica. 7 países, tivemos a oportunidade de envolver os países trabalhando com esse enfoque integrador, conseguimos fortalecer capacidade local para melhorar capacidade logística, laboratorial, para melhorar o manejo de variedades, o manejo de sistemas agroflorestais. Tivemos a contribuição do professor Zambolin numa rede plataforma da Ferrugem do Café. Estabelecemos uma rede de parcelas com 224 propriedades de aprendizagem, provando várias práticas, distribuído em vários pisos altitudinais, com vários enfoques de manejo. E a síntese da aprendizagem é que, definitivamente, nesses países que nós trabalhamos, a combinação de desenhos adequados, variedades melhoradas e o manejo integral holístico, nós conseguimos impactos positivos importantes. Se validou também a mecanização no manejo da sombra, que é um tema inovador, que potencializa e facilita manejar dinamicamente a sombra. Na Costa Rica, com cooperativas, os produtores ficaram muito satisfeitos com as estratégias de colheita de água, de sistemas eficientes de irrigação, das cortinas e as barreiras para a proteção do vento, que é um tema importante para geadas e para sequias, dos bioinsumos. Aqui são resultados rápidos da opinião dos produtores. Então, vejam vocês que a maioria dos produtores aprovaram durante mais de 3 anos os resultados. Por exemplo, para eles, a mecanização foi determinante, tanto para madeiráveis, como árvores de serviço e árvores frutais. O uso de variedades resistentes à seca, variedades produtivas, junto com os sistemas agroflorestais, não é? Foi determinante. Eu estou deixando a apresentação, a professora Anastácia vai compartilhar com vocês, não é? As pesquisas confirmaram, e nesse quadro eu apresento para vocês uma tese de mestrado que comparava propriedades que não tinham medidas de adaptação e propriedades que tinham medidas de adaptação, incluindo a presença das árvores. E se confirma a mesma coisa, a presença das árvores, em combinação com práticas inovadoras, aumentou a resiliência frente às mudanças climáticas, com resultados importantes. Eu estou deixando esse enlace desse vídeo para que vocês depois possam revisar a opinião dos produtores e pratiquem um pouco de espanhol, né? Porque é a minha opinião, mas vocês vão escutar nesse vídeo a opinião dos produtores. Para ir terminando, vou deixar para vocês também o que eu chamo a revolução no arranjo institucional do caso da Costa Rica. A Costa Rica, que a gente vem acompanhando há várias décadas, estabeleceu uma governança do setor produtivo do café, que estabelecem regras claras para que todos os atores, desde os produtores, os industriais, os exportadores, os torrefatores, os exportadores, possam ter, digamos,
uma distribuição equitativa dos benefícios. E aí eu deixo para vocês o que a lei da Costa Rica tem conseguido motivar. Aumentar a distribuição da riqueza, não é? A Costa Rica foi o primeiro país do mundo que os produtores organizados, o Ministério de Agricultura e o Ministério do Ambiente, assumiram o pacto de mudança radical do enfoque produtivo. Então, hoje, já existe um controle das emissões de gases de efeito estufa, e existe um programa contínuo para mudar o manejo do café. E algo interessante, isso vai associado com a imagem país que tem sido retribuído com melhores preços. Então, eu vejo o potencial brasileiro, da cafeicultura brasileira e de outras áreas produtivas, despertando para isso. Mostrem ao mundo que não só gera riqueza, mas que essa riqueza se redistribui e que se produz gerando serviços ambientais. Olha que coisa impressionante. Em média, a Costa Rica produz café com aproximadamente 85% dos cafezais em sombra. E o preço que se recebe em função da Bolsa de Nova York sempre é superior ao que se paga aos outros países. E o diferencial mais baixo é 32%, mas chegamos até uma diferença de 68%. Então, demonstramos que um país pode produzir com bases sustentáveis e, ao mesmo tempo, gerar riqueza mais equitativa, sem contradição entre produção e serviços ambientais. O CAT vem documentando e sistematizando várias experiências. Eu deixei agora uma publicação para que a professora compartilhe com vocês, porque documenta várias experiências. Não podemos falar de milagre sem indicar o santo. Então, tudo que eu falo, vocês podem, in loco, visitar e conhecer. Por exemplo, nós temos uma aliança com uma pequena empresa inovadora da Costa Rica que articula propriedades de café com empresas torrefadoras no Japão, na Coreia, na Austrália, na Suécia, e tenho entendido que já agora na América do Norte, faz a conexão direta, compartilha a tecnologia. O CAT, inclusive, é parte dessa estratégia de tecnologias compartilhada. Os produtores melhoram os seus conhecimentos. E vejam que coisa incrível. Por uma saca de café, essas 25 empresas pequenas, cada uma representa uma empresa familiar, pode receber mínimo $300 por uma saca de café. Mas existem famílias que recebem até $3.000 por uma saca de 45 quilos de café exportáveis. Quando a maioria das famílias na Costa Rica podem estar recebendo $150 ou $200. Mas, em outros países, existem famílias que recebem só $37 por uma saca. Então, esse é o modelo que a gente quer demonstrar que não é sustentável. O modelo que não reconhece um preço justo, não é? Nós queremos demonstrar que já existe várias práticas de modelos alternativos. Minha gente, me desculpem por tanta emoção em uma hora e meia falando com vocês. Eu quero terminar projetando um vídeo de uns 15 minutos de um intercâmbio que foi feito pelo SEBRAE, a OCB, que é a Organização das Cooperativas Brasileiras, com o apoio do ICA e do CAT, à Costa Rica. Eles queriam ver esse modelo que foi desenvolvido com o nosso acompanhamento e tiveram visitando. Nesse vídeo se ilustra o que é essa experiência do documental da Costa Rica como sustentabilidade do café gerando valor agregado. Eu vou tentar reproduzir o vídeo em YouTube
Se eu não consigo. Eu ia pedir para você, Elias, porque realmente não, a minha internet não melhorou. Tá certo. Então, eu vou tentar reproduzir e vocês vão me ajudando se houver alguma dificuldade, não é? Na verdade, você acha que você tem que fechar essa, parar de compartilhar agora, e você vai compartilhar, abrir um link. Clica lá onde. Ok, vamos ver. Eu estou compartilhando o meu monitor, não é isso? Isso, aí Então, sai. deixa eu ver aqui, eu vou tentar ir direto. Aí vamos ver se Vamos vai dar ver. certo. Vamos ver se vai dar certo. Eu vou tentar. Oi. Deixa eu ir aqui. Eu acho que fica sem som quando faz assim, mas eu não tenho É, né? certeza. Tá certo. Então, um momentinho. Deixa eu ver aqui. Eu vou deixar de compartilhar. Ok. Tudo bem. Vamos agora aqui. Vamos abrir em linha. Ok. Ok. Deixa eu segurar aqui. Muito bem. Deixa eu ir agora. Saltar o anúncio, não vamos fazer propaganda. Ok, vamos ver agora. Volta à plataforma. Compartilhar. Um Eu vou link. dizer compartilhar toda a minha. Permitir. Pantalla completa. Exatamente. Ele vai ter assim uma guia. Compartilhar Uma uma guia. guia. Ok. Permitir. Ok, permitindo. Vocês já estão vendo, não é isso? Ainda não. Ainda não? Agora Agora sim. bem-vindo, bem-vindo. Ok. Vamos agora ao vídeo. Se não tiver áudio, vocês me avisem, tá certo? E aí eu dou uma parada. Estão ouvindo o áudio? Ainda não. Ainda não. Não. Estão ouvindo o vídeo? O vídeo tá indo, Sim. O áudio não. Não. Então vou parar, porque já deveria estar. Ok. Professor, o senhor compartilhou a tela inteira ou só a aba? A Porque tela eu inteira, a tela inteira. tem que ser uma guia. Ah, Quando ok, tá certo, tá legal. Vamos lá. isso, professor, só a guia do vídeo, daí o áudio acho que sai pra gente. Tá certo. Então vamos lá. Excelente. Vivendo e aprendendo. Vamos ver se agora sim. Tá chegando o áudio? Tá chegando o vídeo ainda. Agora O áudio chegou. não. Vamos, clica para ver. Já cliquei. O áudio Não, ainda não? eu não estou ouvindo. Não sei se o pessoal está. Professor, se o senhor quiser colocar de novo, só peço que foi. Por que se eu disse. Se o senhor quiser colocar o link no chat, algum aluno faz o favor de Ah, compartilhar. excelente. Pode Vamos fazer ser? isso. Vamos Que fazer daí quem isso. está com a internet melhor aí. Pode ser? A Tatiana. Tatiana, como está a sua internet, Tatiana? Victor. Tá boa, posso fazer. Vamos Tá. lá. Vamos então compartilhar aqui. Ok. Pegar. Vai. Tá vendo aí? Sim, vou abrir aqui. Tá, eu vou deixar de compartilhar. E vamos torcer para que a Tatiana consiga fazer um bom trabalho de apoio. É, só para tirar a dúvida, Anastácia, eu deixo o meu microfone aberto ou fechado para sair o som? Não tem.
Posso deixar fechado, então. Tati, coloca o vídeo, aí você faz o teste. Eu também não sei se vai, se Tá. precisa ou não. Eu vou compartilhar, então é uma guia só, né? Tá. Exato. Isso, uma guia. Já Já tá vi. vindo o som, já. Só amplia a tela, fazendo um favor. Isso, tá ótimo. Obrigada, viu, Tatiana? Eita, já estava ampliado, eu acho. Tá ótimo, tá bom aqui. Tá dando como ampliado para vocês? Porque para mim Não, agora só voltou. tá. É que acho que estava com delay. É, o dele tá um delay pra Anastácia, eu acho, Tati. A Costa Rica tem uma história que ela se desenvolveu pela agricultura, é uma área, um setor importante hoje no Brasil, é um ponto em comum que nós temos com a realidade da Costa Rica, e através da educação, ela pôde criar toda uma base para o desenvolvimento do país. O país tinha perdido sua cobertura florestal de maneira importante. Nos anos 40, nos anos 50, o país tinha mais de 75% de cobertura florestal, e nos anos 80 chegou a aproximadamente 21% de cobertura florestal. O coração está repleto de alegria alegria por por ver o ver o que que está está sendo sendo feito feito aqui aqui no no país, país, num tá território pequeno, pequeno, mas de mais uma uma consciência. Fechar meu microfone, né? Isso, Tati, fecha o microfone Tá. que está dando interferência. Boa. Beleza. É que eu fiquei na dúvida se ia sair, perdão. Tranquilo. Essa gigantesca. Realmente aqui a gente vê acontecer o que eu sempre sonhei toda a minha vida. Né? Eu observei, por exemplo, numa das visitas, que o técnico do Instituto do Café, que é responsável por fiscalizar o produtor, tinha uma relação muito pacífica, muito positiva com o produtor. Uma produção integrada entre a rentabilidade econômica que é necessária com a sustentabilidade. A quantidade de conhecimentos que a gente conseguiu abarcar aqui junto com o ICA, junto com o CAT, me proporcionou a oportunidade de pensar no futuro de atuação do Sebrae pensando no agronegócio. O sistema de produção é ímpar, eu nunca vi nada parecido. Nada parecido. Mesmo com a redução da emissão de carbono, não há prejuízo para a produção agrícola. Então vamos tentar levar essa lição de casa para o Brasil. A ter uma produção conjunta com a natureza. Eles conseguem ter altos índices produtivos, melhorar a qualidade do seu produto. Eu fiquei impressionado com a capacidade do país na sua produção sustentável, no reconhecimento do produtor rural e o pagamento pelo ativo ambiental. Isso mostra bastante do espírito do costarriquenho, que é disseminar informação, proteger o meio ambiente e valorizar isso tudo como um ativo do próprio país. Né? Sou Elias de Melo Virgínio, filho, brasileiro, vivo na Costa Rica desde 1995. Trabalho para o CAT, que é uma universidade internacional, Centro Agronômico Tropical de Pesquisa e Ensino. E estamos acompanhando vários processos de desenvolvimento sustentável na Costa Rica, na América Central, Caribe e alguns países da América do Sul. Meu nome é Raul Monteiro, eu sou engenheiro agrônomo, tenho especialização na área de gestão da sustentabilidade. E fui responsável pela coordenação no Brasil da missão técnica para a Costa Rica, né, para o CAT. Nesse grupo tem representantes da extensão rural, da EMATER, a gente tem das organizações o que tem de mais desenvolvido em organização social, que é o cooperativismo no Brasil, a OCB. E também a gente conseguiu levar, né, uma organização importante no Brasil, que é o SEBRAE, que trabalha o empreendedorismo. Uma lei florestal muito particular, discutida amplamente, que permitiu então garantir os mecanismos de estímulo à recuperação da paisagem com enfoque.
país hoje ele está com uma cobertura superior a 56%, a cobertura florestal, e o seu grande lema nesse momento é harmonizar as áreas agrícolas com sistemas agroflorestais, com paisagens manejado com boas práticas agrícolas, para, de maneira combinada com as áreas de conservação e preservação, fechar o grande sonho da nação, que é, de uma vez por todas, demonstrar que não existe antagonismo entre produção e conservação. É possível um sistema de produção que concilie a conservação do meio ambiente com a produção com alta eficiência e rentabilidade. Um exemplo histórico que marcou essa distribuição da riqueza foi a forma como a atividade produtiva do café gerou um grande impacto econômico e social a partir da decisão de facilitar a terra para pequenos e médios produtores. Basicamente, o grande auge da atividade econômica relacionada ao café possibilitou um desenvolvimento socioeconômico importante. E ao final da tarde, cuando el proceso de la finca, el protocolo de la finca es ya ir a la, por el café, esto es lo que se le mide. Esto cuesta $2. A gente na missão técnica visitou a primeira fazenda produtora de café carbono neutro. Muitos dos nossos problemas são em escala. E aí não é só pensar no pequeno, mas também no grande produtor, no médio produtor, associados em organizações, né? 80% do café da Costa Rica, ele tem a base em cooperativas, né? De maneira que muita gente relaciona essa opção de uma atividade econômica com enfoque social como a grande revolução agrária que o país teve, né? Uma revolução que não foi preciso derramar sangue, né? Entendida por líderes visionários como uma base importante para o crescimento econômico. Alguma gente sigue insistindo em que o café fermentado tem certos atributos, outros que não. O consenso é, em realidade, que não importa. Um dos objetivos dessa missão técnica é se aproximar da ciência da transferência de tecnologias que a Costa Rica desenvolveu. E demonstra que não é necessário o produtor abrir mão das suas tecnologias, dos seus conhecimentos. Com a pulpa, o que nós estamos fazendo. Nós tivemos a oportunidade de conhecer experiências desde o pequeno agricultor, na realidade de agricultura familiar, até grandes produtores. Então, as únicas fincas carbono neutro em este momento, todas estão em Costa Rica. Nenhuma pessoa, nem nenhuma finca, como se chama, está solo no mundo. Então, se Santa Anita é a única finca carbono neutro do mundo, isso não significa nada para o planeta. O que nós queremos é que outras pessoas aprendam, vejam que isso é possível, sigam o passo e assim causar um efeito real, verdade? Nosotros vendemos a 2-3 anos a cosecha e buscamos um cliente que nos assegure um melhor preço. Tudo ele está torrando e ou vendendo moído ou vendendo em grão torrado na sua própria marca, né? A partir do produto das pesquisas desenvolvidas por diferentes instituições e em particular o CAT, com a tradição de pesquisa agroflorestal desde os anos 40, os anos 50, demonstrando a viabilidade de combinar as práticas agrícolas com a presença das árvores, as árvores passavam então a trazer à paisagem agrícola os serviços ambientais das florestas. Então você consegue ver os resultados desde a propriedade, né, os sistemas agroflorestais, até a escala da paisagem no país. As áreas de produção são conectadas com as áreas de conservação. Produção de água, qualidade do ar, ciclagem de nutrientes.
recuperação do solo, paisagem para a biodiversidade da fauna, de plantas. Então, nesse sentido, se começa a entender a importância de ir harmonizando a produção agrícola com a presença do componente florestal. A forma que eles trabalharam o sistema agroflorestal, eles conseguiram desenvolver em todos os sistemas, desde o café até a própria cana, a inclusão da árvore. Então, se cria o pagamento por serviços ambientais, com várias categorias, a categoria de conservação de florestas, de reflorestamento e a categoria agroflorestal. E a Costa Rica pode justamente trazer referências como é possível a gente conciliar a produção com a conservação ambiental. Aconteceu na Costa Rica inicialmente com café. O café hoje tem um alto valor agregado, né? Uma busca por eficiência. Os sistemas agroflorestais permitiram, então, que as políticas públicas encontrassem um espaço para gerar produção e conservação no mesmo lugar. A realização da missão técnica contou com a parceria do ICA, o Instituto Interamericano de Cooperação para a Agricultura. É para isso que o ICA existe, para facilitar essa questão da integração, da cooperação técnica, e vejo muito importante aqui a presença de todos vocês. Visitamos o Centro de Agricultura Orgânica do INA, que para a gente aqui é o SEBRAE da Costa Rica, que faz esse trabalho de disseminação de tecnologias na agricultura orgânica. Nós temos passado vários governos que mantêm a política de Estado do Programa Nacional de Pago por Serviços Ambientais. Na área agrícola, nós temos passado por vários governos que têm respeitado o Pacto dos Produtores do Café da Sustentabilidade Histórica. Tivemos uma experiência também com a produção de plantas ornamentais que utiliza dessas tecnologias de sistemas agroflorestais, que é exportadora para os Estados Unidos e também para a Europa. Ainda existem algumas áreas agrícolas utilizando grande quantidade de agroquímicos, principalmente relacionada à produção de hortaliças, né? Mas por outro lado, o país tem referência de cultivos que já avançaram, como o caso do cultivo do café, que já tem 85% da sua área já em sistema agroflorestal. A realização dessa missão técnica nos traz esperança e demonstra como é possível desenvolvermos aí a produção no Brasil, conciliando com a conservação dos seus recursos naturais. Né? Como é possível que eu vou negar ao negócio a sua principal alma? Né? A principal alma do negócio é a vida. A gente volta motivado e trabalhando para a continuidade dos desdobramentos dessa missão. Aham, muitas graças, Derla. Um abraço, um beijo, Costa Rica. Valeu, Costa Rica. Pura vida. É isso aí. Generosa, que continue espalhando essa sabedoria. Estou voltando muito entusiasmada para o Brasil. Viva a vida. Obrigado, Costa Rica. Se nossos países entenderem que o paraíso é aqui e que nós temos que restaurar, fortalecer e recuperar, nós poderíamos definitivamente encontrar a plenitude de um paraíso sem contradição. Thank you.
Muito obrigado, Tatiana. Imagina, professor, eu que agradeço. E estou às ordens de vocês para o intercâmbio final que vocês considerem necessário. E estou tentando habilitar minha câmera aqui, não posso. Se alguém puder habilitar, eu agradeço. Eu vou dar uma olhada, ver o que está acontecendo, professor. Pode ser que esteja bloqueado aí. Deixa eu dar uma olhada aqui. Pessoal, mas enquanto isso, acho que a gente já pode ir abrindo para perguntas, para não atrasar muito. Eu vou olhar aqui e ver o que pode estar acontecendo, tá? Acho que o professor Rubismar estava com a mão levantada inicialmente. Pessoal, eu não consigo ver o chat, então vai ter que fazer a pergunta no microfone, ok? Exatamente. A não ser que alguém consiga ler as perguntas no chat. O professor Rubismar estava com a mão levantada, tem a Flor, que eu vi que fez pergunta, Tatiana. Posso fazer a pergunta? Pode sim, professor. Por favor, Alê. Primeiramente, quero parabenizar o PPG ADR por trazer uma palestra brilhante aqui, né, de um brasileiro que leva o nosso nome aí para outros países, né? Eu tenho uma dúvida até antiga, eu motivei a perguntar para o professor Elias essa pergunta aqui. É o seguinte... O senhor bem falou que, principalmente no Brasil, a agricultura toda sob sol, né? É muito interessante essa afirmativa aí, né? E que na SAF, né, a introdução de árvores, ela restaura o ambiente, né? E equilibra o ambiente por tudo aquilo que o senhor falou, né? Agora, no programa nós trabalhamos aí, né, um aluno que está do Paraguai, né, que ele estudou uma reserva da biosfera lá, né, que é uma parte floresta, parte agricultura, foi há 20 anos foi declarada a reserva da biosfera, né? E ele estudou e viu, em 20 anos houve uma perda de 40% da floresta biosfera, né? Achei grande. Lá, inicialmente, ele quis estudar um sistema, né, e que não deu por causa da pandemia, na qual os produtores plantam chá sobre a floresta, né? Então, a minha pergunta é o seguinte: existe, então, esses dois sistemas SAF? É um que é uma área que não tem árvores, vamos falar assim, do ponto de vista agroambiental degradada, na qual, vamos falar assim, que é regenerada, né? E tem outra que pega uma floresta totalmente em equilíbrio e o homem entra lá para fazer agricultura. Então, eu queria que o senhor fizesse essas duas considerações a respeito desses dois sistemas, se é que os dois podem ser chamados floresta, porque aqui no Brasil nós temos uma das maiores áreas já desflorestada do planeta, nós somos talvez o segundo maior produtor de alimento do mundo, e temos uma população de famintos enorme, né? Então, a gente acha que se a gente for derrubar a floresta ou fazer um agroflorestal utilizando a floresta, não vai resolver esse problema. Não adianta a gente ter mais área para produzir, fazer agricultura e produzir alimentos, porque nós já temos uma área grande e temos uma população pobre que é falta de alimento incrível, né? Então, essa é a questão, o que acontece no Brasil, que tem gente que pode aproveitar, por exemplo, ir na floresta amazônica fazer um sistema agroflorestal, desse sistema que pega a floresta intocada e começa a entrar lá, depois queima, depois começa a invadir essa floresta. Então,
Essa é a questão, é uma dúvida antiga que eu tenho, né? Desculpa eu apresentar, mas até eu não saber dessas questões, é que eu coloco para você trazer uma luz aí. Professor Rubismar, muito obrigado, muito pertinente a sua colocação. Esse é um fato comprovado em vários países onde a gente atua. Pessoas que desmatam de maneira inadequada, inclusive infringindo a lei dos países, e começam raleando a floresta, estabelecendo os cultivos embaixo das árvores remanentes. Alguns conduzem esse sistema ao longo do tempo, por muitos anos, e outros utilizam simplesmente com a transição para logo eliminar completamente as árvores dessa área. Então, definitivamente, essa é uma má prática do conceito agroflorestal, deve ser questionada. Não existe nenhuma base social, política e econômica que possa sustentar eticamente se a gente promove o desmatamento de áreas de importância estratégica para a conservação. Então, professor Rubismar, esse é um elemento sumamente relevante, porque eu vejo movimentos sociais que se prestam a usar essas práticas para eliminar áreas de conservação em alguns países que a gente trabalha. E qual é a contradição histórica? Não é preciso fazer isso nas áreas de conservação se houver uma política integral de distribuição e uso da terra equitativo, né? Nós estamos vendo claramente no caso da Costa Rica, houve distribuição da terra. No caso do café, 95% dos produtores são familiares, pequenas empresas, né? Então, as propriedades hoje têm claro, no caso da Costa Rica, que é uma contradição querer ir na direção de áreas de conservação. A Costa Rica desenvolveu um gosto tão grande pela área de conservação que quase 60% do território está em área de conservação. Então, o exemplo da Costa Rica é justamente o que a gente espera que os demais países avancem. É utilizar a área agrícola de maneira eficiente, aumentar a produtividade com serviços ambientais. Então, só para dar um exemplo, a produção pecuária na Costa Rica, ela, por unidade de área, produz mais carne e mais leite com sistema silvopastoriz, com árvores, do que outros países que não têm o sistema silvopastoriz e que têm os pastos degradados. Então, aquela desculpa de que a gente precisa deforestar para produzir não se justifica. Ou seja, qualquer área produtiva pode melhorar os seus rendimentos e estabelecer, ao longo do tempo, uma eficiência ecológica e produtiva, se houver um sistema bem desenhado e bem manejado. Professor, muito obrigado por sua pergunta, e aí se misturou aspectos técnicos com políticas fundiárias, com visões que devem ser sempre consideradas nessa temática. É uma prova mágica que a gente não pode dissociar. Eu só queria terminar dizendo que, então, do ponto de vista de arranjo, os sistemas agroflorestais podem ser bem variados, começando com restauração de árvores, de áreas degradadas com poucas árvores ou com poucas espécies, até os sistemas mais complexos. Alguém mais gostaria de perguntar alguma coisa ou de comentar alguma coisa? Elias, infelizmente, eu não estou conseguindo não se preocupe. Ver o que está acontecendo com a sua câmera, não. Enquanto a gente tiver áudio, eu estou satisfeito. Desculpa. Acho que a Tatiana. Eu tenho. Tatiana. Eu vou deixar, acho que a Flor falar primeiro, porque ela também queria fazer pergunta, então eu vou depois dela. Muito bem. Adiante, vamos, Flor. De qual jardim você fala, Flor? Olá, professor. Olá. Bom, eu
México, então estou falando do Jardim do México. Ah, que bueno, que bueno. Bom, foi muito esclarecedor vários pontos que o senhor falou. Eu estou trabalhando justamente com café orgânico, né? Café produzido em sistemas agroflorestais, né? Só que aqui está tendo alguns problemas com o fungo, o roya, né? Roya, acho que se chama assim no Brasil, o Emelegea bastractis. E também está tendo outros tipos de pressão. Por exemplo, há um interesse de produção de abacate Hass para exportação no Canadá e também produzir aquele árvore que produz o látex. Eu não lembro do nome. Hervia. A Hervia. Hervia brasiliensis, né? Eu achei muito interessante porque aqui tem uma indústria automotriz crescente, né? Então, constantemente há um interesse pela indústria, pelas empresas em comprar esse tipo de látex, né? Para a produção de pneus e assim por diante. Então, na minha dúvida, existe algum tipo de desenho de sistemas agroflorestais para que não haja competência de nutrientes, porque acho que também está a questão de dar soluções como uma visão de sistema agroflorestal é importante para as demandas que está tendo no território, né? É uma realidade que há aqui no México e eu queria consultar isso com o senhor. Eu não sei se consegui falar bem, eu pouco a pouco estou perdendo a prática com o português, mas é isso. Muito obrigado, Flor, entendi perfeitamente. É outra colocação muito apropriada, estou bastante satisfeito porque todo mundo está colocando ideias e comentários muito relevantes. Isso quer dizer que vocês já estão em sintonia com a temática, estão envolvidos com a temática, e é muito importante esse aspecto. Então, Flor, o México em particular, aonde você é originária, tem um desafio importante porque tem grandes extensões de áreas de café, a maioria em sistemas agroflorestais, mas, lamentavelmente, entra naquele grupo de países que não tem ainda aperfeiçoado o desenho e o manejo. E, para isso, é preciso realmente uma colaboração integral para poder trabalhar os temas que você mencionou. Por exemplo, existem muitos sistemas agroflorestais mal desenhados e mal manejados que competem por luz e por nutriente. Então, se é assim, eu não vou conseguir ter níveis de produção atrativo. Se eu não tenho o controle da entrada de luz adequado, eu vou estimular a ferrugem, né? Se existir muita sombra, eu estimulo a ferrugem. Mas se existir muito pouca sombra, eu também estimulo a ferrugem. Olha que coisa curiosa. Se eu tiver o equilíbrio, se eu conseguir o meio termo, eu consigo ter a ferrugem em níveis aceitáveis. Então, o que é que a gente tem feito? Trabalhar no desenho, e aí as árvores de serviço, as leguminosas, são determinantes como componentes desses sistemas, com o manejo, com a densidade adequada. Mas também é importante combinar com variedades que permitam também, do ponto de vista genético, uma certa resistência à ferrugem. Então, isso potencializa a resposta do sistema. Eu ontem estava... estava reunido com um produtor orgânico que tem 21 anos de experiência, 23 anos, e ele produz em sistema agroflorestal 53 sacos de café por hectare, uma produção invejável para produtores convencionais. É o caso de um produtor que chegou na elite da produção orgânica. Agora, para chegar nesse nível, é preciso muito conhecimento e muito apoio, porque muitas vezes os produtores têm boas intenções, mas não contam com a informação e o apoio necessário para construir o seu processo
de agricultura regenerativa. Quero concluir dizendo que aqui na Costa Rica nós temos sistemas agroflorestais com café altamente produtivos de café associado com abacate, flor. E os produtores vendem abacate e vendem café da mesma área. Então, veja que interessante, não precisamos eliminar o café. Eu posso ter um abacate agroflorestal com alta densidade de abacate e posso ter um cafezal com alguma densidade de abacate associada e tendo boa produção de café associado. Então, existem combinações maravilhosas para poder permitir diferentes opções produtivas. Professor, falando um pouquinho sobre o abacate, aqui o abacate que se produz é o abacate Hass, porque é pensado porque para exportação, né, tem uma maior resistência para recorrer grandes distâncias, né, porque é levado para os Estados Unidos e Canadá, né. E aí também se produz o abacate criolo, sabe? E o abacate bola, né, que será nos sistemas agroflorestais, só que esse não tem tanta resistência como o abacate Hass. Então, eu queria saber que tipo de abacate que está produzindo nessas áreas. Bom, Flor, então, aqui na Costa Rica existe a preocupação de resgatar as espécies nativas de abacate. Existem algumas experiências, particulares que, inclusive, tratam de estimular a produção de produtos à base desses abacates, o que permitiria, a nível local, uma transformação sem precisar transportar essa matéria-prima para longas distâncias, não é? Essa pode ser uma alternativa, desenvolver opções de cosméticos, de produtos alimentícios com esses materiais nativos que pudessem abrir opções de mercados para esse abacate crioulo, né? Agora, evidentemente, no caso da Costa Rica, nesse momento existe um boom também de sistemas agroflorestais com abacate Hass, não é? Sim, abacate Hass. Aqui regularmente é monocultivo, né? Mas a ideia é isso, como associar o árvore do látex, né, o brasiliensis, o abacate Hass. Há algumas produções de cacau, café e o brasiliensis também. Mas ainda estamos com essa questão de ver qual seria o arranjo mais apropriado para esse tipo de condição, né? Exatamente. Para cada cultivo existe um desenho adequado ou desenhos adequados. Então, é preciso trabalhar para cada cultivo, né? E todos os cultivos de nossos países são compatíveis com as árvores, né? Por exemplo, o café, ele vai requerer talvez uma maior porcentagem de sombra. Já o abacate, ele vai requerer uma maior entrada de luz. Então, é preciso que ele esteja no estrato superior, numa densidade que não compita inadequadamente com o café, mas que beneficia ele para ter uma boa produção individual de árvores. Então, é preciso ter uma boa distribuição dos diferentes componentes, não é? E esse é um trabalho de arquitetura muito bonito, pelo que requer conhecimento e tempo suficiente para ir provando diferentes combinações e arquiteturas. Se eu vou combinando muitos cultivos, é mais complexo ainda a arquitetura e é preciso maior conhecimento e maior validação para poder definir o melhor arranjo. E, em todo caso, existem opções para todos os cultivos. Entendi. Alguém mais gostaria de comentar ou de perguntar? Professor, eu tenho mais uma pergunta. Ela é um pouquinho, talvez, complexa. Se for, fica à vontade para dar uma resposta resumida, assim, pela questão da hora. Mas uma dúvida bem grande que eu tenho com relação a adequação, assim, o quão adequado os SAFs são para cada lugar. O senhor falou muito dos níveis de complexidade, né?
aqui no Brasil e na América Latina como um todo, eu acredito que em várias regiões os SAFs bem biodiversos são muito adequados até pela questão do clima tropical. Mas aí eu me pergunto, em áreas, por exemplo, do hemisfério norte, que são áreas de pradarias, por exemplo, outros biomas que não são biomas florestais, né? Pensando em biomas naturais. E agora pensando mais na questão ambiental e técnica do que, né, na questão sociocultural. O senhor acha que quanto mais biodiverso, melhor em todos esses ambientes? Ou daí, por exemplo, como seria um SAF adequado, por exemplo, para um bioma que é menos florestal originalmente? Então, Tatiana, sua pergunta também é muito relevante e deve ser tema de constante reflexão, não é? Eu diria o seguinte, Tatiana, em qualquer bioma que exista as condições para a presença da árvore, está dado o potencial de sistema agroflorestal. Então, no caso da Costa Rica, por exemplo, eu moro próximo ao vulcão, estou vendo aqui o vulcão da minha janela, eu estou a 1.800 metros, e eu consigo encontrar árvores até 2.800 metros, né? 2.600 metros. E a partir daí, já naturalmente, já não se desenvolve bem as árvores, existem alguns arbustos. Então, em cada país, a gente precisa ver qual é essa faixa limite das árvores. Eu acho que o Brasil não existe essa faixa limite, porque pode ser do nível do mar até o ponto mais alto brasileiro e a gente vai ter condições para as árvores se desenvolver. Então, em qualquer país, a gente precisa perguntar qual é essa faixa, não é? E aonde houver as condições para a presença das árvores, aí está o potencial agroflorestal. Agora, em cada bioma, dependendo das condições, eu preciso fazer uma avaliação integral, avaliação dos propósitos da propriedade, uma avaliação da paisagem, não é? Essa avaliação integral tem que responder várias perguntas. Por exemplo, se eu estou numa região altamente biodiversa, ao redor da minha paisagem, então eu posso ter sistemas agroflorestais menos diversos, mas que têm a possibilidade de fazer a conexão na paisagem, não é? Então, esse é um critério. Então, a gente pode dizer, olha, estamos numa área muito biodiversa, seria muito complexo para um produtor, por diferentes razões, começar com um sistema biodiverso mais complexo. Vamos começar com um sistema mais simples, mas que esses sistemas sejam importantes para a conexão na paisagem. Ora, existem propriedades que têm, fora da área agrícola, potencial de ter manchas de floresta, manchas de bosques, né? Proteções de recursos de água. Então, a gente vai integrando sistema simples para manejar agroflorestal com o manejo da paisagem, com mais complexidade, com mais biodiversidade. Então, eu diria que a gente deve ter uma capacidade bastante ampla de poder, em cada propriedade, dar a melhor condição para que o produtor, com seus próprios recursos ou com um apoio mínimo externo, ele possa iniciar a experiência. Porque, muitas vezes, a gente começa com muita complexidade e ele sozinho não tem as condições, não tem o conhecimento, e isso representa uma frustração. Então, eu tenho visto produtores que começaram simples, né? Inclusive, eu tenho publicações de produtores que eram totalmente aversos aos sistemas agroflorestais, e a gente começou com modelo simples, e hoje eles estão já com sistemas mais biodiversos, mas já superaram o conhecimento, já tem níveis de produtividade interessante, de rentabilidade, não é? Então, é preciso ter essa visão integral de cada contexto, permitindo vincular a realidade da propriedade com o contexto mais amplo ao redor dessa propriedade. Alguém mais gostaria de fazer algum comentário? Tatiana, atendeu a sua expectativa ou comentário? Sim, professor. Ok. Eu tava refletindo aqui enquanto o senhor falava também que
No caso do Brasil, quando a gente fala de agricultura, já puxando o gancho com o que o professor Rubens Maier falou, a gente tem muita área que está degradada. Então, é que eu penso, no caso do Brasil, eu penso no Cerrado. Tipo, uma agrofloresta no Cerrado seria diferente de uma agrofloresta na Amazônia. Só que a Amazônia e Cerrado, eles também têm várias, né, intersecções. E pensando em áreas que estão muito degradadas, eu vejo como benéfico, sim, a biodiversidade de SAF, né? Pensando na questão natural, ecológica, né? Claro, mas acho que claro. O senhor fala do produtor, dos produtores terem esse aporte para fazer a transição é fundamental também. Exatamente, Tatiana. Ora, eu fico maravilhado, né, quando eu vejo que um produtor chegou ao sistema biodiverso de maneira equilibrada entre produtividade e rentabilidade na parte ambiental. Mas fico muito triste quando ele está numa situação crítica econômica e sua família passando necessidade. E eu vejo gente querendo segurar o discurso da conservação desse sistema sem sustentabilidade econômica. Então, aí eu acho uma contradição profunda, porque atenta com os princípios mais integrais de agroflorestas que atendem a vários propósitos. Então, é por isso que eu acho que a gente precisa ter claro como construir a estratégia que harmoniza a situação do produtor e o caminho para a recuperação das condições ecológicas de áreas degradadas, né? Então, estou totalmente de acordo com você que, no caso do Cerrado, por exemplo, existem condições específicas que devem ser consideradas para que a gente possa definir a melhor estratégia. O Marcos levantou a mão. Vamos lá, Marcos. Habilite o seu microfone, Marcos. Marcos, se não puder falar, manda no chat para a gente ver se a gente consegue ver teu comentário aí no chat. É, não sei se ele caiu. É. Deixa eu ver aqui. Espero que tenha caído ele a conexão. Ele acabou de sair, acho que ele... Ele caiu, né? Uhum. Mas se ele consegue voltar, se alguém tiver alguma pergunta nesse meio termo, aí no meio aí o Marcos já se levantou, ele caiu, já levantou. Já voltou. Oi, pessoal, vocês estão me ouvindo? Sim, vamos lá, Marcos. Bom, primeiramente, parabéns, professor Elias, pela palestra. Eu só queria fazer um comentário mesmo, complementando, né, a pergunta da Tatiana, que... Bom, Marcos, 2014... Tá cortado tua fala. Tá me ouvindo? Sim, agora sim. Então, só queria fazer um comentário mesmo, complementando, né, a pergunta da Tatiana, que, bom, em 2014, fui aluno do Ciências Sem Fronteiras, em Vancouver, né? E na época eu tive uma disciplina de sistemas agroflorestais lá, né? Na Universidade da Colômbia Britânica. E o que eu achei interessante nesse período que eu fiz essa disciplina lá é ver como que era o SAF lá no Canadá, né? Porque eles faziam um consórcio de árvores com berries, né? Blueberries, blackberries, enfim, amoras em geral, né? Então, eu imagino, assim, que acho que cada SAF ele vai respeitar a diversidade do país, né? Porque imagino que Canadá, né, um clima mais frio, não tem tanta diversidade como você tem aqui, por exemplo, países tropicais, né? Mas mesmo assim, você consegue desenvolver o SAF, né? Se baseando na diversidade local, né? Enfim, é só um comentário mesmo. Marcos, muito apropriado o teu comentário. E você me fez lembrar os colegas que estão na Europa trabalhando em rede com a gente, né? Existem experiências que eu espero que sigam crescendo, porque eu fiquei um pouco frustrado com minha visita à Europa, porque eu vi paisagens monótonas de um só cultivo, não é? E eu dizia, tá certo que aqui não existe tanta biodiversidade, mas esses cultivos poderiam estar associados com árvores, mesmo que seja uma lista reduzida de espécies. No entanto, já tem algumas experiências muito interessantes de incorporar árvores nas paisagens produtivas da Europa e manejar, por exemplo, faixas de regeneração das ervas do solo, aumentando a presença de polinizadores que são importantes para os cultivos associados. Então, achei fantástico,
porque sim, existe uma diversidade de ervas do solo de alto potencial, não é? Que combinado com cultivos e árvores, apesar da lista reduzida de espécies, podem compor sistemas agroflorestais altamente produtivos e de importância ambiental fundamental em esses ecossistemas temperados de muito frio, por exemplo, né? Então, totalmente de acordo, Marcos, em cada lugar a gente pode ir combinando arquiteturas e desenhos que permitam respostas importantes, não é? Ok, obrigado, senhor. Gilberto, diz aí, Gilberto. Professor, obrigado pela palestra, foi muito, muito boa. E eu sei que o senhor já fez uma abordagem bastante abrangente, o tema é muito complexo, mas eu queria só trazer aqui uma colocação que o senhor acabou não falando explicitamente, né? Imagino que, enfim, porque não era pertinente para o foco que você escolheu, mas eu trabalho também com sistemas agroflorestais, né? Na perspectiva da agricultura sintrópica, né? E aí eu queria só colocar isso também, que é um outro, é mais um olhar, né? Mais um nível, vamos chamar assim, porque muita gente acaba que não trabalha, né, com agrofloresta, acaba tendo essa visão de que são arranjos de espécies, né, que são combinações de elementos específicos. Então, eu preciso descobrir qual é exatamente a árvore. Não estou dizendo que o arranjo não é importante, só estou dizendo que às vezes as pessoas pensam de uma forma um pouco mecânica, né, que eu tenho que juntar essa espécie com aquela espécie, ou uma árvore com uma espécie anual e tal. E aí, acho que na perspectiva da agricultura sintrópica, a gente acaba tendo essa compreensão dos sistemas agroflorestais mais como um processo do que como algo pronto, né, algo acabado, um formato, né, alguma coisa assim muito estática, né. Então, é o que você falou do filme também, né. Então, acho que é interessante trazer essa ideia também, né, eventualmente alguém que não trabalhe com isso também não sabe, né, mas acho que é uma perspectiva legal de a gente olhar que por trás dessa lógica existe a compreensão dos processos da natureza, especialmente, né, baseado aí muito nos sistemas, nas florestas tropicais, né, no princípio das florestas tropicais aí. Então, acho que é isso, né, dá para aplicar essa lógica dos sistemas florestais tropicais em vários tipos de arranjo, né, que aí... inclusive em arranjos que o foco não seja a produção de árvores, mas contenham árvores também, mas a gente pode conduzir, por exemplo, para uma produção de hortícola, né? Mas usando sistemas agroflorestais e o princípio da floresta, né? Para fazer agricultura, né? Acho que também tem esse aspecto, né? Gilberto, muito obrigado. Você foi feliz no início quando eu disse que realmente eu não ampliei, não é? O enfoque de agricultura sintrópica. Eu fui bem pontual quando eu falei que existia, então, dentro dos modelos, os mais simplificados até os mais biodiversos, não é? Então, quando eu disse isso, já estava implícito que o sistema sintrópico estava dentro do grupo dos biodiversos. E acho fantástico o trabalho que tem sido feito por muita gente no Brasil a partir do trabalho do Ernest. Acho que é um trabalho que tem que ser sempre ressaltado, tem que ser sempre valorizado, não é? Porque, efetivamente, tem demonstrado em várias situações o seu potencial, né? Agora, eu gostaria de comentar que, para nós, que estamos trabalhando com todos os arranjos, né, dos mais simples até o biodiverso, né, o sintrópico, o entendimento dos processos deve ser a base de todos eles. Eu vou começar algo simples, tenho que entender os processos no solo, no microclima, não é? Tenho que entender os processos macro e micro, não é? Então, seja qual for o processo, seja qual for o sistema, é preciso partir da compreensão dos processos. Então, nesse sentido, eu diria para você que já vai ser cada experiência
aqui poderá nos dizer se existem as condições mínimas, os interesses, as informações para se transitar por um ou por outro caminho com relação à eleição dos modelos. Não é? No caso da América Central, onde a gente está trabalhando, a gente tem visto claramente que os produtores que têm sistemas biodiversos com agricultura sintrópica são produtores que conseguiram, durante muitos anos, evoluir no conhecimento, na construção do seu sistema, no domínio dos diferentes aspectos relacionados, e eles estão numa posição estratégica importante. Só que a gente vê nesse grupo um grupo bastante reduzido, não é? A maioria dos produtores não conseguem transitar rapidamente para esses sistemas. Então, o que é que a gente tem feito? Utilizar a estratégia de ir passo a passo, não é? E à medida que eles vão avançando, eles vão acumulando experiência que vão dando a eles essa oportunidade de ir ampliando num sistema mais biodiverso. E isso tem sido uma estratégia exitosa porque nós temos conseguido envolver pequenos, medianos e grandes produtores que já han transitado desde o mais simples até o moderadamente diverso. O que a gente espera, então, é seguir avançando. Muitas dessas produções na Costa Rica estão em paisagens iguais à que vocês viram no vídeo. Ou seja, ao redor existem florestas, ao redor existem áreas de conservação. Essas florestas são da propriedade, são florestas de conservação. Então, nesse sentido, os sistemas menos biodiversos e mais simples estão demonstrando, através das pesquisas, que na paisagem eles estão dando serviços fundamentais. E algo importante, melhoraram as condições de solo, a microbiologia do solo, melhoraram o equilíbrio de pragas e doenças, melhoraram a rentabilidade. Então, o que eu posso te dizer é, se nós conseguimos, por diferentes caminhos, desenvolver os sintrópicos, equilibrando produção, produtividade, rentabilidade, segurança alimentar, maravilhoso. E vamos apoiar esse caminho com todo o conhecimento disponível, né? Agora, a bem da verdade, eu tenho visto algumas experiências que funcionam mais como demonstrações práticas de técnicas, sem nenhuma sistematização, sem nenhum dato, sem nenhuma pesquisa, fundamentada numa paixão pelo conceito mais do que a ciência. Então, nesse caso, Gilberto, eu te diria que esse é um caminho equivocado. Os sintrópicos deveriam estar contando com o apoio permanentemente da ciência para poder sistematizar, demonstrar potenciais, ajudar na melhora dos sistemas, não é? E, nesse sentido, eu esperaria que a ciência brasileira se incorpore aos processos de agricultura sintrópica para dar essa base sólida, necessária, em algumas experiências que eu tenho visto, sem essa base científica e sem a base técnica necessária, né? Perfeito, professor. Tenho total acordo e, inclusive, aqui no programa a gente às vezes discute. Tem uma professora que está presente aqui, inclusive a Laura, que ela sempre levanta essa questão que o senhor colocou agora também e é muito pertinente mesmo. Obrigado aí pela colocação. Um prazer enorme e também cumprimentar a Laura por esse trabalho importante de promover o diálogo amplo e aberto. Laura, se você puder, Laura, chegar próximo a esse pessoal e abrir a perspectiva, eu também me disponho de maneira colaborativa, poder acompanhar. A gente tem aprendido com a Anastácia que a gente pode trabalhar de maneira virtual, apesar dos problemas que a gente tem com a conexão, mas a gente pode fazer frentes interessantes de colaboração no que é a sistematização, na pesquisa, não é? E poder, acompanhar de perto certas experiências de agricultura sintrópica com base científica, que eu considero seria uma contribuição que deveríamos nós fazer
e não ficar só na crítica àqueles que não fazem, não é isso? Verdade, professor. Verdade, professor. Já convido o senhor, porque eu tenho uma aproximação com o pessoal dos CPEAs, que da Fazenda Painal, que eu estou começando a acompanhar o projeto de agrofloresta com café deles. Então, acho excelente. Que dá para envolver, sim. Excelente. Eles são egressos nossos aqui do programa, que trabalham lá, então acho que a ideia deles realmente é aproximar a ciência. Acho que está bem certo. Não sei se a Laura quer fazer alguma contribuição também. Boa noite a todos, primeiro, né? Eu gostei bastante da apresentação, Elias, assim, eu fiquei até emocionada, né? Não conhecia, fiquei bastante encantada com o que vocês têm feito, e é o que eu falo aí quando eu estou lecionando as disciplinas e puxo a orelha da galera, eu me preocupo muito com essa aproximação da ciência mesmo, acho que a gente tem que ter essa aproximação e certas validações, entre aspas, né? E o que eu bato muito na tecla também é o entendimento do processo. Então, a gente tem que saber entender, né, o processo para poder propor essas estratégias e consolidar. Então, eu sempre falo, e principalmente envolvendo o que o próprio Gilberto falou, né, foi quando ele foi meu aluno na disciplina, foi bastante motivador, que era justamente isso. Eu aprendi muita coisa vindo da agricultura sintrópica, mas eu, como uma formação mais cartesiana, como agrônoma, trabalhando com solo, eu não conseguia ser palpável certas coisas. Eu falava, gente, é tão incrível o que vocês estão vendo, né? Hoje, para quem leu os livros da Primavese, a gente vê que hoje a gente está conseguindo os dados, o que realmente ela via, e que ela não comprovou, ela não fez, não obteve resultados científicos para falar aquilo que ela estava enxergando, mas é algo inédito. Você ter um ser que consegue enxergar essas coisas, né, como o Einstein, ele sabia que tinha algo de diferencial, e depois ele comprovou. Então, a gente precisa de pessoas tipo Ana Primavese, que consegue enxergar as coisas, mas que hoje a gente vê na atualidade muitas coisas que estão escritas nos livros dela, a gente já tem a comprovação científica, a gente começa a ter dados, principalmente quando a gente remete à parte vital do solo, à biologia, né? Então, hoje, como está muito à tona isso, a gente tem uma busca, informações já a nível de ciência muito forte que comprovam o que ela tem escrito nos livros, né? Mas eu acho interessante a gente ter a aproximação dessas pessoas que conseguem ter esse dom, né, essa visão que ela teve, e outras pessoas que querem realmente comprovar aquilo que foi visto. E aí essa galera precisa se conversar, né? Não um apontar o dedo para o outro e falar, você não faz ciência, você não comprova dessa forma. Eu acho que a gente tem que ter esse equilíbrio aí. O Gilberto, ele se soma e complementa o que você fala, né, sobre essa importância de que a gente tenha a compreensão do tempo na geração do conhecimento associado a essas temáticas, né? Então, é muito importante porque, definitivamente, nós temos acompanhado o seguinte, muitos processos carregados de emoção, né? Muitos processos carregados de uma energia revolucionária, né? Eu também fui líder estudantil e vivi essa emoção tão forte, de maneira muito ativa. Fui coordenador da Associação Brasileira de Estudantes de Engenharia Florestal nos anos 80 e participei do primeiro congresso de abertura da UNE e toda essa questão dessa efervescência crítica, né, rebelde. E acho que a gente deve canalizar toda essa energia, e sempre lembro muito bem o meu grupo de colegas, quando a gente dizia, olha, não basta ser rebelde, nós precisamos ser rebelde com bases, não é? Não basta a gente sair gritando. E eu acho que existe um aspecto crítico na história brasileira. Nós
não entendemos ainda essa necessidade da gente fundamentar a nossa crítica com o exemplo, com a construção, com dados, com alianças, e a gente preferiu ficar no confronto, não é? Ficar no confronto. Eu estou fazendo, e espero poder um dia terminar, a lista das falas do Paulo Freire, inclusive documentada em vídeos. Ele fala, por exemplo, que a gente não pode ser rebelde utilizando a estratégia equivocada. Olha o Paulo Freire como estava sendo visionário. Sabe o que, é que ele diz para todos? Olha, precisamos inovar porque uma greve atrás da outra não é inovação. Em qualquer setor. Em qualquer setor. Quem disse isso? O Paulo Freire. Né? Hoje, todo mundo da esquerda brasileira fala do Paulo Freire como... Né? Mas viver o Paulo Freire de verdade, muito pouca gente no Brasil fez. Inclusive, eu vi um artigo recentemente que fala... O Brasil nunca viveu o Paulo Freire. E agora a gente vê um monte de gente defendendo ele no discurso, não é? No discurso. Muita gente critica ele no discurso, não é? Então, quando eu vejo ele chamando a atenção de que a nossa proposta revolucionária tem que ser de qualidade, de base, não é? Tem que ser ética, não é? Então, eu não vejo outro caminho, não é? Então, é por aí, eu acho que a gente precisa construir. Eu vou dizer o Gilberto falando dos freirianos sem causa, né? Exatamente, tem um monte de freiriano aí sem causa, exatamente. Então, a gente precisa construir realmente essa proatividade com base, não é? Com uma tolerância admissível, não é? Evidentemente, a gente precisa ter muito tato para saber com quem a gente faz. Colaboração, não é? Por exemplo, se a gente se aproxima de algum ator que nos territórios são delicados, então a gente precisa ver a melhor estratégia para aproximar a esses atores, principalmente com o Brasil selvagem que a gente tem do ponto de vista de relações sociais, né? Mas, por exemplo, na América Central, a gente tem tido experiências de poder, com certas estratégias, sentar as empresas, sentar os produtores, sentar os políticos, né? Claro, existem políticos mais difíceis que outros, mas a gente precisa encontrar essas melhores estratégias. E o que a gente descobriu é isso. Criticar por criticar não vai construir transformação, né? Você precisa realmente que sua crítica vá acompanhada do exemplo, da base científica, de dados, porque quando alguém vai querer criticar você contra evidências e contra dados, ela vai cair sozinha, né? Como está caindo os que dizem que não existe Covid, né? Estão caindo sozinho por si, não é? Então, agora estamos vendo os que estão caindo porque diziam que não haviam mudanças climáticas. Veja o Brasil, a gravidade do café, né? A alternância de geada, seca. Os eventos extremos agora não vão mais ser distantes, eles vão estar sendo mais próximos, né? Enfim, pessoal, que bom estar com vocês. Numa sexta-feira que eu não esperava 15 pessoas resistindo heroicamente. Assim que contem comigo para seguir em outros momentos esse processo bonito de diálogo, de construção, de intercâmbio de visões, não é? De amorizar a lógica e logicizar o amor, não é? Então, a gente não pode estar só no lado da lógica, nem só no lado da paixão, precisa, né? Tanto do ponto de vista pessoal como profissional, isso é maravilhoso. Professor Elias, eu quero agradecer imensamente, porque é sempre um prazer ouvi-lo falar, a gente sempre aprende muito, e eu acho que a sua fala traz paixão, né, e unida da ciência, a gente sabe que o senhor ama o que faz e contribui muito para nós. Então, muito obrigado em nome do PPGADR, quero agradecer também a todos os presentes, né, peço desculpas, pessoal, pelos problemas aqui com a internet, que hoje eu não sei o que está acontecendo realmente, acho que pode ter sido vento, está muito vento aqui. Então, um bom final de semana a todos, tá? Se cuidem, e muito obrigada, viu, professor, por tudo. Em breve a gente já disponibiliza esse link também lá no YouTube com esse vídeo. Muito obrigada, viu? Um abraço a todos, pessoal.
Muito obrigado, um abraço para todo mundo. E qualquer coisa é só me escrever, viu? Um abração. Ah, pode deixar que a gente sempre vai escrever. Muito obrigada. Tchau. Tchau, gente. Tchau. Bom descanso. Bom descanso, pessoal. Pode tomar a cervejinha agora aí com os protocolos, viu?